Muito bem, um abraço a você. Tá começando o se esquece você curtindo, ao meu lado sempre, meu escudeiro fiel. Ui, Ui. Gostei. Escapou da suspensão? Qual? Não sei o que você tá falando. <laughs> Boa noite a todos. Alô, galera! É nóis, hein? Ah, ia tomar um gancho, <laughs> velho. Se eu tô no julgamento, é um ano. São <laughs> um traíra, né? <laughs> o cara vibra. É, é. Não pode ter, a imprensa não pode ter clube. Eu sei, mas não tenho, eu não tenho. Todos torço para o jornalismo futebol clube. Eu imagino. É verdade. Não pode, cara. Eu sei não que pode, não, essa. eu sei que não. Tá bom? Tá bom. Aprendeu? Aprendi. Eu duvido. Se for campeão <laughs> também. Eu também. Campeão, <laughs> também, <quer>. eu também. <laughs> Mano. Como é que é? Qual é o nosso convidado? Nosso convidado. Monsagrado. Monsagrado. Mon sagrado. Esse cara, é o seguinte, tem umas coisas na vida que são muito interessantes na vida da gente. E eu sempre falo aqui, eu trago aqui, tem algumas pessoas que mantêm contato, óbvio a gente tem carinho por todo mundo, mas a gente traz aqui quem a gente gosta, porque eu quero falar de coisa boa, eu quero falar de alegria, porque no Brasil hoje, só se vive coisa ruim, as pessoas estão chatas, você não pode falar um A ah", que já quer te processar, sendo uma vírgula mal colocada, já é um problema grande, tá muito chato o negócio, as pessoas têm que mudar. Vamos ser alegre. Você tem duas opções quando você sai da tua casa de manhã: escolher ser feliz ou escolher ser um problema, um mal-humorado do caramba. Eu escolho todo dia que eu levanto ser feliz. Entendeu? Problemas todos nós temos. E esse cara foi um cara assim: que ele chegou quietinho jogando no Guarani na base, aquela coisa toda, vem do interior do Paraná, enfim, é, é, e chegou quieto, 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 correndo pela beirada e de repente se transformou nesse, num grande atleta, num grande jogador, ídolo de várias torcidas e jogava demais. Tudo bem, Alex? Beleza ou não? Que prazer, velho. Que bom estar tá, aqui. Tá bem, meu irmão? Puta, que prazer ser convidado por vocês, porque às vezes o atleta por isso que é bom a gente falar para os atletas atuais né sempre bom você escrever uma boa história tudo vale a pena porque depois ela é sempre lembrada e estar tá aqui com vocês é, é uma honra Pô, porque a gente sai lá eu fui criado no sítio em Itambé depois de ter nascido em Cornélio Procópio a, até quase os sete anos de idade eu fui morar no Sítio cara e às vezes as pessoas pensam que é muito distante e parece ser mesmo que eu não acreditava não pensava não sonhava em ser jogador e depois aconteceu tudo foram me dando oportunidade eu fui aproveitando a única coisa ruim é poder ver o nome do Ulisses tão grande aqui do Capelanos pequeno. Mas isso, mas isso é normal. Eu, Sabe quando... eu exigi para participar Boa. que o Capelanos fique um pouco maior. Eu, eu concordo, eu acho que a gente podia tirar o Ulisses pra no próximo justo, episódio. Né? Não, eu, eu, você, lembra quando, você lembra quando a molecada do Júnior chegava em você? É a mesma coisa. É a mesma coisa. É, tem que dar uma seguradinha ah, quando... que aqui é o seguinte: se aqui der um tijolo, ele sobe em cima e faz um discurso. Eu conheço. É. E ainda bem que Deus, como diz aquele ditado popular, não dá asa pra cobra. Isso aqui Deus tem asa, Deus irmão. <laughs> você não é. sabe. É uma perdição. Isso aqui é uma perdição. Ele Isso fala é que perdição. não tem time, ele tem de palmeirense. Eu estou. Eu? Não. É. Ele é Atlético Paranaense, Sou. doente, ah, fez um é? escândalo. Deu um problema ah, pra gente. Ah, ah. Um escândalo no, na classificação é, é mais fácil do Atlético. Mas o torcedor, então, do Paraná Clube, né? Pela idade dele. O Paraná não é, tem porque... nem mais divisão pra jogar infelizmente, né? não tem, mas é na sua é época é de jovem. É verdade, é verdade. Eu vou falar. Você pegou a época do Paraná, você lembra, né? Voava, né? Campeão de tudo. O primeiro jogo que eu vi de campo em loco foi quando o neto tava no Matsubara, em Cambará, Matsubara e Paraná. Oh yeah. acho que foi lá em 97, 98, por aí. Oh, eu tava em Curitiba. Eu narrei esse jogo. O neto tava no seu peso, né? Tava, tava no meu peso. Tava em forma, então. <laughs> <Eu> já <laughs> maior. A batida na bola ele nunca sofreu na barriga, que, né? Mas o jeito que batia na bola. Nojento. Né? Ah, nojento. Ele bate... Porque o neto era um jogador que batia na bola de qualquer lugar do campo. Era perigoso. É uma coisa impressionante isso, cara. É impressionante. Era meu como você, né? Não entendeu. Ele, Sem querer comparar, ele, é óbvio. É meu mais. padrinho, né, cara? Guarani, no, você... no futebol. É. Eu posso, no futebol, posso colocar ele como meu padrinho. É verdade. De muitas pessoas, de muitos jogadores. E aí, como é que surgiu esse negócio de ser jogador de futebol, cara? Que loucura foi essa? Rapaz, lá no mas... sítio, velho, estava no sítio. No sítio chutando Bola no terreirão. No mano. terreirão, era é aí. Bolo, era, era terra, meu, qualquer coisa era uma bola de dente-de-leite. Meu pai saiu do banco, em, trabalhava em Cornélio. Eu nasci lá. Família do meu pai de Cornélio Procópio e a gente foi para Itambé, que é perto de Maringá ali. Uhum. Isso foi em, assim, em 82, 83 a gente foi para lá, 89 depois a gente veio mudar. Então, até 89, uma boa parte de 89, a gente ficou e também morando no sítio, cara. E ele trabalhava pro meu tio, que é irmão dele, na divisão da morte do meu avô. E, e ali diz ele que um dia, sentado na, na muretinha da varanda ali, eu chutando bola, eu falava, quando eu fui convocado a primeira vez lá em 2008 pra seleção, eu vou ver esse menino na seleção. Eu falei, é, ah, isso é mentiroso, hein, cara? Depois que eu já fui, você vai falar isso? E ele guardou isso. Diz ele que guardou isso. Naturalmente, eu acredito no meu pai. Uhum. Claro. Então, começou ali esse negócio às de Às vezes não bola. fala para criar uma expectativa e depois é, se é um... transformar essa expectativa numa frustração. Até inteligente de ele não falar na ocasião, né? Mas acreditar que você poderia ser jogador, porque e... ele tem certeza que ele se sentiu bom. Então, mas me vê chutando. Ninguém da família, assim, teve tios. O pessoal fala bom de bola para jogar assim no Amador. Mas, naturalmente, nessa época ninguém foi. Não gerava dinheiro, não era uma profissão, enfim... Aí, e meu pai, é esse guerreiro, trabalhando, a gente foi morar em Santa Amélia, que eu tenho como minha hum. cidade, que eu vivi mais tempo, e é onde lá eles vivem hoje, onde eu vou de fera, sempre fui e tal. Volto em També, que eu tenho primos, lá e tudo. Volto em Cornélio que eu tenho tios, infelizmente perdi alguns. É, sítio foi investido alguma coisa lá em Santa Amélia, então a gente tem lá. E lá eu comecei a jogar dos 7 para 8 anos de idade até os 16 praticamente jogando futsal. E ali que começou realmente eu viver, vivenciar esse negócio de competir através do futsal. Que era futebol de salão pra gente na Quantos época. Quantos anos você tinha? Eu comecei ali... Não tinha oito anos de idade ainda no meu primeiro campeonato. Olha só. E o, e o legal que o que me formou para eu ser atleta de futebol foi Santa Amélia. Uma cidade de hoje forçando muito, assim, se colocar alguns falecidos ali. Uns quatro mil habitantes, Nossa, Capelé. Nossa, velho. Então, uma cidadezinha muito pequena. Porém, a... a na época que a gente tinha um secretário de esporte chamado Socó, é uma grande figura. E o nosso treinador João Gordo, que foi um atleta, foi um jogador ali também do coisa de jogar os amadores, jogos escolares, olimpíadas de não sei do que lá, jogos abertos, sabe? E isso tudo foi nos formando, porque na época tinha, eu não sei, cara, a gente jogava, eu acho que 100 jogos por ano. Eu jogava mesmo. Porque a região toda era era havia um investimento dos prefeitos que hoje não tem e é uma pena, já faz alguns anos disso. Então acabou nos formando muito, que a gente competia o tempo todo, era todo final de semana a gente tava competindo. Desde o intercolegial até todos esses campeonatos que hum. a gente jogava, pra gente era o que tinha. E o futebol esse que eu vivi era da televisão. Então a gente não praticamente não sonhava com isso, né, cara? Quando a gente teve que meu pai, infelizmente, com a agricultura ruim, plantou algodão lá em 94, quebrou. Eu vi meu pai chorando pra, porque perdeu um pedaço de terra, um trator. Aí a gente foi morar em Campinas. Tem uma tia, irmã da minha mãe, que mora ali. Ela nos recebeu na casa dela, primeiro de tudo. Tia Doracite, tio Virso, eu perdi há pouco tempo. E a gente é muito grato a eles. Ali eu já fui de 15 para 16 anos. Meu pai foi ser cobrador de ônibus aos 49 anos. Nossa. Então eu tive muita lição de vida lição de como de vida. ser humano de uma maneira decente. Uhum. Você tem escolhas. E a gente é de uma época que foi criado na rua. Arrancando tampa do dedão, jogando, é isso, brincando, esconde-esconde, né? pique latinha, não sei o que lá. Era uma época que permitia isso, o interior ele permite isso. E quando em Campinas a gente estava, eu fui, a gente foi embora em 97, em 97 aí eu comecei a pensar assim do tipo. Fui jogar amador ali no, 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 no bairro e aí surgiu a oportunidade de fazer teste no Guarani no Corinthians, e não passei nos dois e estava praticamente desistindo do futebol. Quantos anos isso? Isso já com 16 anos. Nossa. Nossa, velho. já tava avançado. E eu pequenininho, cara. Assim. Mas, cara, e, e aí, vai, você vai no Corinthians, não passa. Vai no Guarani, não passa. E aí, e a cabeça, como é que fica? De repente você se espelhou no meu pai. Pô, meu pai nunca desistiu. E hum. o que o teu pai falou para você, como é que você conseguiu buscar? Porque o cara maior exemplo para mim no futebol, que eu sei, não sei de outras histórias, né? É, é o Cafu. Cafu para mim é um negócio... Dez vezes ele foi negado em peneira, 10. Foi uma, duas, dez. E se transformou no que se transformou e, e não sabia cruzar. É difícil. E não sabia cruzar, não sabia chutar. E é verdade isso. Eu brinco muito com o Cafu isso aí. E o tele pegou no pé, pegou no pé, pegou no pé, pegou no pé até aprender. Porque chute na bola, cruzamento, é treino. As pessoas têm que entender. O profissional de futebol tem que entender isso. É legal fazer tatuagem, é legal. Mas você perder cinco horas fazendo tatuagem não perder meia hora por dia bater na bola depois do treino é dureza. Isso, isso, eu, sou, eu sou crítico nisso, eu sou amigo de muitos jogadores de futebol. E eu pego no pé mesmo, porque eu quero bem dos caras. Tem cara que eu não pego no pé, que eu sei que não vale a pena. E aí, de repente, você. É, duas vezes. Negaram, né, Capela? O que, que você faria, Capela? Vai. Duas vezes, você fazer teste, não passou. Capela foi jogador, jogou nos Estados Unidos futebol. É, Estados Unidos não é, é na bem universidade. É, né? na universidade, né? Mas aqui no Brasil também. Eu tive vários problemas em vários clubes aqui do Brasil. Mas você não jogou na Argentina? Então, sim, mas aqui no Brasil foi portuguesa, que eu. Demorei para passar para caramba também. Passei naquela peneira. Não sei se vocês vão lembrar na televisão. Tinha lá uma propaganda Os craques da Portuguesa. Que a propaganda era um cara fazendo petequinha lá no Carindé e tal. Aí depois eu fui e porque aí, eu. E tinha ri. jogador bom em Porra, tá louco, velho. Aí eu fiz a peneira, passei na peneira, fiquei na Portuguesa dois anos. E aí, depois eu fui pro São Caetano. Foi a maior merda que eu fiz na minha vida. A maior cagada que eu fiz na minha vida, porque infelizmente ainda tem gente muito incompetente que trabalha lá. Não à toa que o São Caetano tá a draga que tá, né? Mas não veio ao caos também. Eu não teria desistido, cara, como eu não desisti na época também. Mas você, Cafu, caras que tiveram mais dificuldades é, financeiramente falando que eram outros tempos atrás, cara, pô, eu dou só uma mas você Mas algum? você jogou na Argentina, cara cara mas também assim quando você jogou que... na Argentina base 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 eu tinha é difícil ouvir histórias assim né de alguém que teve uhum. na base jogando no país como Argentina foi tinha cara tava com 18 para 19 anos que clube que é Lanús olhei e aí eu peguei fiquei lá um período também, cara, futebol a gente não paga pouco pra caramba. Já na época, pagava pior ainda Mas, aí mas que a gente hoje. vive, quer ou não? Depois que você entra, você vive o sonho. A questão do dinheiro de pagar pouco. A gente é de uma época, o salário mínimo era é, é 100 reais. É, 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 exato. Então era realmente exato. tudo. Eu muito fui fazer pouco. teste na Alemanha, por exemplo. Eu Fui pro Munique 1860. Acabei rodando pro lá. Fui fazer teste no outro time que eu não sei o nome até hoje, que é complicado pra caramba. Também não passei. E, mano, quando eu fui fazer o teste, tava uma neve desgraçada. Nunca tinha visto neve na minha vida, um frio. Não que tenha sido isso também. Faltou bola. Mas é difícil, né? Você com 14 para 15 anos vai pra lá, velho? É mal treta. Lá vem ele, lá vem ele. Você vai. tá acompanhando Espeta, o Ulisses Cast com o Capelante. Com o Alex. Não, não é você que é entrevistado. <laughs> o Ulisses não, Costa Não, porque você começou a contar com a tua Alex vida, entrevistando cara. É o Ulisses no Costa nome, não, com o Alex. Aí é, eu ponho é, o grande, o Alex. Mas aí já tem. um com... <laughs> Grande o nome. Grande. Não, não. não você com lembra, eu tô, tô respondendo. Mas... Ô, cara, o cara tá contando mas... a história da vida dele. Acelerar pra não tomar o tempo, programa. Já tem uma situação importante que é o seguinte: pelo jeito, faz quantos anos você tá aqui com o Ulisses Cast? Não, faz pouco tempo dois meses, né? Começamos tá, agora. Tá, começou agora, agora só que ele nunca tinha falado isso. Ele nunca tá vendo? tinha instigado isso. Não, porque aqui eu, de fato, eu mais fico quieto ouvindo as histórias, dando uma pincelada ou outra, pegando a opinião da galera, do que obviamente falando, né? Mas é terapêutico falando, né? você poder também falar da sua ah, vida. Da hora, é? da hora, é, não é? Hora, ótimo. ótimo. Você, é. você já não, pensou em se, se, assim? <laughs> se eu continuo, ele chora, se eu continuo. Chora, né? Chora, chora. O <laughs> é, <laughs> que que o pessoal fazer aí, na cineta Ah, boa, ótimo. Pessoal, é o seguinte, tem muita gente, é óbvio que o pessoal que tá acompanhando fala assim, porra, fala logo do Corinthians, fala da história, Libertadores é óbvio, calma pessoal, calma. Vamos começar a resenha, então. Então você que tá com a gente já, por favor, deixa o seu like, compartilha a live nos grupos de WhatsApp com a galera qualquer... para dar uma moralzinha pra gente também. Siga Ulisses Quest. Pode ser no Twitter, no Instagram e principalmente, pessoal, se inscreve no nosso canal. Se inscreve no canal, toca na sineta, dá o like, vamos que vamos e compartilha com toda a rapaziada que esse monstro da perna esquerda tá com a gente a resenha é tá isso, só começando. É por isso que ele não deu certo como atleta, ele era, era comunicador. <laughs> comunicador bom. Na hora da pa palestra, em vez dele ele estar da pré-eleição, no coisa ele, ele ia a ir falar. Ele ia dar é, palestra. É. É. é que pois é. Então, era atrasado. Então, de, depois desse pequeno momento de Capelano sendo entrevistado por mim, pelo Alex, é, foi um prazer ver o Capelanes. O Capelanes assim, é. olhando, dando estubo um nariz aqui de para baixo, assim, não para. Falando não. Que eu Mister pareço, o Zeca Camargo, Mister Bean, Sid da Era do Gelo. Zé. Não. Mas é você. Né? Eu você acho muito era? mais parecido que o Zeca Camargo. Agora, o, o Alex tá me fala uma coisa, e, ela... e do é... Vitor Pereira também. É. <laughs> Meu, ele, acha... ele parece com todo mundo. Nossa, Fica tranquilo, que na xícara dele. Na... É uma metamorfose. É uma metamorfose tá uma... é ambulante. Escuta, o, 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 aí de repente você vai. Não passou. Paula, nós paramos. Porque eu não fui Não pra passou. Pra Campinas, você ver, né? Eu não fui Nos pra dois. Campinas. Todo mundo pensa. Eu vivi sete anos em Campinas com meus pais ali, né? Hum. E até isso me ajudou, porque além de eu ter uma criação muito próxima, naturalmente, com eles, tios, numa criação da nossa época, antiga, é. mais rígida e tudo, com os avós, tios perto. Quando eu fui para Campinas eu fiquei perto. Não foi, eu não comecei a jogar ali porque a gente foi para lá por causa disso. A gente foi pela necessidade. Aí meu uhum. pai virou cobrador, meu irmão mais velho começou a trabalhar, enfim. Eu fiz os testes, não passei e falei: "Poxa, vida com 16 anos, cara, eu comecei a jogar ali. Acho que eu vou fazer um curso profissionalizante aqui no SESI, sei lá, vou fazendo propaganda do SESI aqui, mas parabéns para eles o trabalho Não, que mas é fazem, importante, né? pode fazer. E o que aí... é bom, pode fazer. É, não tem problema. Aí por quê? Porque você percebe que o mundo ele não é. Fala, caramba, eu tava jogando ali desse jeito. Agora você tem que brigar. E você julga que você foi bem no treinamento, no teste. Todo Quando, mundo eu fui vai no... Quando eu fui no teste. Olha para você ver que que, que. que interessante. O treinador na época, que é um dos maiores reveladores do Brasil e tem que, ser, tem que se fazer justiça aqui, que é o Donizete na época do Guarani o Neto conhece todo muito mundo fala dele. todo mundo fala disso. impressionante desse cara. o Luiz meu empresário me perdoe ele ele, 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 ele hoje ele está na Ponte Preta na Ponte né é só que ele é um cara que ele, é, ele, ele foi tão competente e tão bom de coração ao mesmo tempo cara que ele, ele o Luiz meu empresário ele fez um, uns números assim a grosso modo que ele revelou da época de Guarani e Ponte Preta que ele pegou e ficou trabalhando por ali em torno de 700 milhões de euros assim sabe no treino que eu fiz de coisa que o meu tio, Virso esse que eu acabei perdendo há pouco tempo, ele que a gente morou na casa dele, ele que me levou pro teste. Meu pai tava trabalhando, minha mãe naturalmente não vai me levar nem pra andar de ônibus, a gente sabia ali em, em Campinas, foi ele que não me aprovou. Só que aí tá um defeito da peneira, que a peneira às vezes é. ele você tem que ser algo ali muito mais pronto, mas você tem 10, 12 minutos, 15 minutos onde ninguém conhece ninguém tem uma fila atrás quem quer lateral o cara levanta a mão quem quer zagueiro levanta a mão então é mais ou menos isso nem sempre é só pelo dinheiro porém o cara que tem aquela sensibilidade consegue ver algo E eu era muito pequenininho e nessa questão de ser pequenininho eu julgo hoje estando aqui do lado de cá não tem nada a ver com tamanho porque talento você não consegue colocar em alguém ao longo do tempo né a parte física beleza você vai melhorar uhum. você pode fazer alguns trabalhos tomar algumas coisas eu dou né Tá bom, eu não passei, porém. Maradona que eu diga. Lá em 99, quem me aprovou para vir pro Guarani foi o Donizete. Olha que coisa. Cara. E eu até brinco com ele até hoje, assim, a gente conversa até hoje. Eu tenho esse prazer que eu trabalhei com ele, com Ladeirinha, que é um dos Sim. maiores vencedores da base do futebol brasileiro. Kiko de Taubaté, que eu trabalhei com ele no Guarani. E Pira Sununguense. É, eu falo pra ele, professor, você tava com o olho ruim. Hein? Ele fala: não, você deve ter ido muito mal, sabe? São coisas da vida. Eu acho que cada um tem seu caminho traçado, basta você aproveitar. Eu acho que o meu outro caminho traçado era pra ser atleta, só se eu fosse um vagabundo e não quisesse pagar o preço que era necessário para isso. Quando eu fiz o teste no Corinthians, aí já vem outra história que veio o nosso time de futsal. Que a gente chegava, assim, em decisões em 98, 99% das competições e a gente vencia. Que eram os quatro atletas que tinha ali. Os três passaram e eu não. Puta. E os três tinham uma condição de vida... Melhor na época, e eles não quiseram ficar de cara. Teve um deles, o Djalma Júnior, que ainda tentou, mas o bicho era daqueles um que gostava muito mais de um rabo de saia, de uma festa, do que de jogar futebol. Eu queria conciliar, mas não tinha como, né? Ele mesmo fala isso. E eles não ficaram lá em 97. E a gente fez um baita treino, nós todos, não sei se foi por causa de idade ou não, enfim, acabei não ficando. E esses dois clubes depois tiveram que me comprar. O Guarani me comprou do Primavera, foi bem mais barato, e depois o Corinthians lá em 2011 já sendo jogador já sendo atleta também foi me buscar na Rússia é, é, é as o... realidade é as oportunidades claro, que a vida dão desde que você não desista dela concorda Ulisses? Lógico, né? lógico, lógico, total. Ser, então velho. não dá para você abrir mão independente de onde você é criado de que maneira que você é criado de que tamanho você tenha, importante é você realmente a hora que tiver uma oportunidade de e, se aproveitar. E eu acho o seguinte, quando, e quando você. É, acho que o Capela pensa assim também, quando você tem muita dificuldade, você se é, cresce e chega numa posição com um alicerce de vida, com uma força tão grande, né? Que é difícil alguma coisa te derrubar. Tentam de tudo quanto a é gente, infelizmente, mas como tem um monte de gente ruim, tem um monte de gente boa. E, e o importante disso tudo é você ter tua fé, né? Acreditar em Deus, tocar para frente, encarar ir para cima. E é difícil, é complicado. Então, aí de repente você começa, por que que você foi chamado? Ele viu você num jogo? Aí que aí que tá o detalhe, no, no, pra, e você, fala, Guarani? E você fala, eu fui criado com um treinador chamado João Gordo, meu primeiro treinador hum. foi o Chino, Reinaldo Guanabara, que era um cara que eu sou o primeiro ídolo meu de futebol, esse cara hum. que jogava de futsal, era impressionante, ele teve no Corinthians, machucou, voltou para Santa Amélia, atrás de mulher e coisa, enfim. E depois teve esse João Gordo que a gente conviveu ao longo de anos. Esse cara que ele xingava a gente, cara. Teve até um sobrinho meu que começou a jogar num coisa, o cara xingou ele de burro, ele não voltou mais na escolinha. Falou: Diogo, você tá de brincadeira, né? Que é o Narigudo, Desculpa, mas eu tenho que falar da sua história, né? <laughs> é, por que, que eu falo isso assim? Às vezes as mulheres, às vezes, poxa, o cara é muito mal educado, não sei o que lá. E depois eu vim trabalhar com o Murici. Ah. Mas o Murici, naquela época, do, do, o coice era um carinho, entendeu? Lá no Inter. Lá no Inter. Lá no Inter. Então você vê que, não que seja necessário, ou não, não tô falando isso, pelo amor de Deus, uhum. não é apologia realmente ser tratado dessa maneira, porém, é um mundo de pressão, aonde a hora que eu vim enxergar isso, eu já fui educado lá atrás dessa maneira. Tá bom, em 97, 98, eu fui jogar meu primeiro semestre em Guarapuava Futsal, e segundo semestre eu joguei aqui no Tejus, é um clube tradicional de futsal de São Paulo, a gente foi vice-campeão. Aí tem um primo meu, Anderson, de Campinas, que jogava na Ponte Preta, saiu na base, e ele me chamou pra um treino no SESI. A gente jogava junto nesse cruzeirinho que tinha ali da, do Parque Universitário. Ele falou, era chamado de Rafael, de, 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 de moleque, falou, vai ter um treino no SESI e vai ter empresário olhando, você quer ir? Eu já vou, peguei a, a bolsinha da Nivea lá, eu falo com aquela azulzinha que vai carregar pra todo lado da família, não tinha outra coisa. E vamos pra lá. Eu fui pra lá, me troquei e fiquei esperando. Começou o primeiro tempo, depois o cara me chamou. Quem é você? Ah, eu sou o Rafael. Que Rafael? Alex, Rafael, Mesquine? Não tava na lista. Porque já tinha os convidados. Meu primo que me convidou. <laughs> Anderson Dumas Neves. Um beijo pra você, filho. Muito obrigado por ter me chamado. Aí o cara me chamou falou: Você joga do quê? Eu falei: De ponto esquerdo. Tava jogando assim na, na no Amador ali. E era o meu primeiro contato com o campo. Lá em Santa Amélia a gente não tinha futebol Só salão. de campo. Só salão. Você não faz a lateral esquerda pra gente? Falei, faço, tô aqui. E chovendo assim, sabe? Foi lá, acabou essa coisa. Um outro abençoado na minha vida, é José Rudimar Machado Flores, tal do Rude Machado, bem uhum. conhecido aqui no interior uhum. de São Paulo, veio conversar é. comigo, falou: eu tô pra pegar o Guaçuano ou Primavera e gostaria de ir te ver lá, menino. Falei, tá bom, pegou o número de casa. Eu fui embora, a gente meio incrédulo assim, né, cara? E ele ligou falando e me chamou para lá. E quem era o treinador na época lá era o Ladeira. Então, eu, o que que eu. Eu segui Indaiatuba para jogar no Primavera de Indaiatuba, morando em Campinas. Eu pegava três ônibus até, a, até chegar no. dois ônibus até chegar na, na zona na ali zona. do Tatinga. Uhum. E depois ia pra Indaiatuba. Treinava, voltava para poder ir pra escola. É por isso que às vezes hoje a gente grava um vídeo e coisa fala da importância de você ir a escola. Porque a escola, ela também, socialmente, ela te coloca, te insere, te educa, te acrescenta um monte de coisa. Porque senão você não saberia nem estar tá falando tão bem quanto não. você está usando português como e você não... usa. E também não conseguia pagar ninguém das putas pra poder, né? Naquela <laughs> fase, porque né, não tinha dinheiro. Então pegava, passava <laughs> e ia embora para casa. E foi assim meu ano de 99, <laughs> até que o, o Donizete, o Guarani, acabou me vendo, aí o Rude me negociou. Três meses primeiro, fiz a Taça São Paulo, que era a Taça São Paulo ainda de 2000. Que era forte, né? A gente perdeu pro São Paulo, que era aquela geração do Simplício, o Jean Zagueiro, puta time, Esquece, né? Cara, cara, Arisson, Renatinho, enfim. Cacá no banco. É. E a gente perdeu ali. Daí eles renovaram o contrato comigo no Guarani e dali seguiu. Cara, é um negócio assim louco. Você falou do Cacá. Vou dar um gancho. O saudoso amigão meu, Vadão, Oswaldo Alvarez, irmão de conviver assim muito. O Vadão sai do Corinthians e vai para o São Paulo. E o Vadão fala para mim e o São Paulo numa crise, né? E o Vadão fala para mim, cara, tem dois jogadores no São Paulo na base, um é banco do Júnior, que chama Kaká, e o outro chama Júlio Batista. Esses caras jogam uma bola e ninguém viu no São Paulo. Eu vou trazer pro time de cima. O Vadão fez isso. E trouxe o Cacá e o Júlio Batista pro time de cima. Que, que e o é, São Paulo mano? foi campeão do Rio de São Paulo. Foi. Com o jogando muito. Mano. Olha que loucura. Que que é o que, que é o olho, hein, cara? Então, Porra, calma eu tô te falando. Sabe por que, que eu tô fazendo é, é essa colocação? Porque o cara que te viu jogar. O que, que é, né? Um cara. pá! E esse Rúdio Machado, ele tem esse talento. Tem! Tá? O Rude é, um é famosíssimo no interior de São Paulo. É. Hoje ele tá gravando uns vídeos é. no YouTube, dando umas pancadinhas. Ele tá indo pro lado do, tá. do jornalismo, é. aí, sem, sem estudar, né, cara? É. Porque ele é eloquente uhum. e tal. Mas é questão de olho. Hoje. hoje eu tô no, no, no Corinthians, o ano passado eu cheguei. Vou me antecipar só um pouquinho. Não, pode. Pra poder terminar o contexto disso tudo. E eu comecei na base, o primeiro semestre do ano passado. E você percebe qual que é... O que que acontece? A base, ela te ensina muito pra você perceber como é que funciona o garimpo. Porque às vezes a gente vê aqui no profissional, mas depende muito desse garimpo. E se esse garimpo for tiver não tiver um olho clínico tão bom, arrebenta tudo, Arrebenta uma geração para a seleção brasileira. Né. Entende por quê? Porque Total. eu vou formar, porque todo mundo, vamos dizer assim, que depois da Copa de 2014, é de 10 também, vamos dizer de 10 para cá, mas de 2014 mais específico foi no Brasil, aquele 7 a 1, a gente quis europizar pisar muito as, as coisas. Então a gente passou a olhar muito mais o biotipo do que a bola que o cara tinha. Oh, que engraçado, é verdade. E às vezes você pegar de 14 pra cá, é uma geração que eu, eu acho talentosa, mas é lógico que não é a geração talentosa igual foi lá em 2002. Uhum. É aquela, aquela coisa tudo que veio de lá pra cá. Porém eu percebi que o futebol ele tem talento. Mas o pessoal às vezes, ah, mas esse é pequeno. Ah, mas esse não tá pronto para agora. Ah, esse não vai me entregar nada agora. E eu tive gente que apostou em mim. Pel, mesmo sendo pequeno, mesmo não tendo empresário, não pagando nada para ninguém, não tendo influência com ninguém, acabou realmente dando atleta. Então eu acabava até me, me usando de alto exemplo de falar: Poxa vida, se fosse assim, então eu não estaria jogando. Esse atleta aqui, eu, eu quero que vocês acreditem, que apostem, porque o trabalho ele vai formar Você um atleta. Você fez na raça parada, né? Isso Consiguiu daí. Chegar. Então, até conversando com o Dalessandro, o Alex Cabeção. Uhum. Falo, caramba, cara, por que, que hoje tem menos meia? Porque às vezes os caras querem um, um brucutu, às vezes uhum. um uhum. pouco mais pronto, e não quer dar tempo para o você E você, você pega a seleção brasileira hoje. Quem são os talentos? Os pequenininhos. É. Antônio Rodrigo. Anthony Rodrigo, Vinicius Vinicius Júnior, Rafinha, Júnior, Neymar, Neymar. Não tem. Você tá ligado? Alguém tem que apostar, perfeito. Pô, não é possível, é né? Que ninguém enxergue isso. É uma lamentável. O único meia assim grande e alto que eu tiro o chapéu até hoje, que para mim... Uma das coisas mais tristes pra mim é a idade do jogador, cara. Porque eu, eu que nem o Marcão, goleiro aposentar. Cara, eu sofri com aquilo. O Rogério Senna aposentar. Você tá me entendendo? É o Dida aposentar. É o Cássio, reta final. O Cássio tá numa é, reta final é de carreira. É duro ter o final. É, é duro. E, e o final do nunca mais. É como no, se fosse uma volta. Mais. Não volta mais. Renato Augusto. Cara, eu vou eu, falar pra você. Eu, eu, eu peguei ele no Maracanã, depois do jogo, que eu transmiti o jogo na Rádio Bandeirantes. Falei, Renato, chega ele. Chegou. falei, cara. Você joga muito futebol, cara. É porque o narrador, é o narra futebol, eu narrador de futebol fala muito capela isso. O narrador, eu gosto de jogada bonita, que nem o gol do Yuri Alberto ontem, Nossa. entendeu? Só, só, Sabe, com, cara? Jogado, cara jogado só o Renato acontece. É Renato é a Melo É, Lupe. Tá Está entendendo da minha aluno. É, é, então, cara, assim, esses caras, bicho, tá acabando isso que eu fico um pouco triste. Eu acho que tá acabando com eles. É, tá acabando com eles. Então, eu acho que essa observação que você faz, ela é fundamental e importante. Então, você que, que trabalha com base, pô, dê um carinho o um jogador que é mirradinho, né? que tem talento, que toca na bola, que dribla, que é veloz. Você prepara ele depois. O que Ronaldo, que... fenômeno, não era forte Ulisses, quando saiu daqui. Por que, que aos 13 anos, 12 anos, 14 anos nós precisamos ter um jogador pronto? Não precisa. Eu não preciso. Ah, o futebol ficou precoce com 17 anos, ele precisa estar tá jogando. Não é todo mundo, o funil é pequenininho. É. Tenha paciência, o cara pode estourar a idade do sub-20 e subir profissional e dá mais certo do que aquele que subiu com 17 anos. É verdade. Então, o talento, bicho, ele tem que ser bem visto e o talento ele tem que ser apostado. Tem que ser protegido. Ele tem que ser protegido. É verdade. É verdade. Aí você vai para o Guarani, primeiro time profissional 2003. 2003. 2003 você fica no Guarani, 2003, 2004, acho que foi, né? 2003, início de 2004 é. eu fui pro Inter. Aí tem outra história que é, que é interessante, porque o Guarani eu fiquei em 2000 e depois o Guarani... Eu saí da quinta divisão do Primavera, Guarani, primeira divisão, ainda com histórico muito bom. Cara, que eu cheguei no Guarani, que eu vi de jogador bom. E ver que hoje bem pouco foi utilizado. Na época que eu cheguei, Renato já era realidade. Edu Dracena Nossa. já era realidade. Martinez. Você jogou com Mancini lá não? Mas ele veio depois, né? É, veio, veio antes, a gente é, um bem antes. Eu e o Elano, a gente ficava até de reserva. Nesse, nesse momento, o Elano resolveu pegar o pasta na justiça para ir para Santos. Mas, cara, o que tinha de jogador... Lembra do Guaru? Guaru? Meu Deus! Meu Deus, jogar muito! Que a gente tinha de zagueiros, de volantes... De... Não, zagueiro é assim, Capela. É bola no peito na coixa. não não é impressionante aquela, aquela era e outra, conversa. o Guarum dos jogador mais feio que eu já vi no futebol mal talento tava lá pequenininho eu acho que o centroavante tinha medo dele né? os caras tinham medo ah tinha medo não tinha como Muito né, cara. feio né mas aí que tá o detalhe Assustava. esse tudo aí aí o Guarani me empresta para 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 e o Luiz Carlos Barbieri esse craque de bola que foi jogou muita bola e Nossa. eu vi eu via ele jogando de de master com os primos meus, na época lá do, do de Campinas, e teve um primo meu, o Nilton, que ele chegou um dia, eles foram jogar lá no parque universitário. Toma depois aquela cervejinha, aquela coisa. E meu primo me chamou, falou: Rafael, vem aqui. Falou, Barbie, esse, putz, esse menino é bom de bola, não sei o que lá e tal. Cara, será que não dá, tem como arrumar um teste no Guarani? E tal? Eu sei que é difícil para ele, eu vendo hoje. Claro, Olha, quantas tá pessoas bom. te procuram? Tá bom, não aconteceu nada. Veio ali no final de, de. Entre 2000 e 2001, eu sempre fui desse lado de. Não questionador do, do tipo sindicalista, mas de ter a ideia daquilo que tá acontecendo, ter a lucidez de de repente falar, mas com respeito. E na época eu acabei falando, eu e mais um colega meu, falando com o coordenador da base. Poxa vida do Guarani, né, cara? Tanto jogador bom que parece que não dá em, em oportunidade ali tal. Isso chegou no Barbie. Barbieri que era coordenador do profissional, ele era o gerente lá o gestor. Nossa ele me chamou na sala mas me comeu tanto tô que eu não tava jogando titular na época, né? Falei mas eu não tô falando por mim cara, de verdade tô falando tem tanta gente aqui para ser, para ter oportunidade não tem e tal, tá bom? Aí eu lembro que eu tava saindo na porta assim eu olhei para trás e falei cara mas um dia vocês vão ser obrigados me colocar para jogar aqui. Nem sei se o Barbieri lembra disso. Depois o Barbieri foi meu treinador. Em 2002 me colocou de camisa 10 no coisa. A gente foi vice-campeão paulista de juniores para aquela geração do Palmeiras, do Wagner Love. Nossa. O Wagner Love, Alceu, Edmilson, Nossa, enfim. Hum. E aí depois ele foi ser meu treinador também no profissional do, do Guarani. Eu comecei pegando o Giba, saudoso Giba. Saudoso Giba. Seu Pepe, eu tive essa riqueza, nossa, nossa cara, espetacular. E depois eu peguei ele. A gente virou grandes amigos depois de tudo isso que aconteceu. É... E aí, chegou no final de 2003, foi meu primeiro ano de profissional, que o Inter se interessou. E aí, no começo de 2004, chegou Viola. Viola, Poxa, eu, era, eu sou corintiano de criança. Hoje eu, eu falo assim, não é porque eu estou no Corinthians, não, mas todo mundo tem um time de criança ah, e não tem por que eu, eu me, me não eu falar. isso De criança, não tem problema. É, e o Viola eu era fã então eu joguei com ele no começo de 2004 até que eu fui transferido lá pro, Você pro já Inter. Chegou, já chegou campeão estadual lá, né? Logo de cara. Aí ah, eu cheguei no começo, é, não podia jogar naquela é. fase, o Gavilã tinha saído sim, e voltou. Sim, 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 eu lembro disso. E a gente jogou a final contra o Ubra lá e a gente, já foi meu primeiro foi título como profissional. Título. Capelano eu que... estudou bem. Não, eu estudei, você acha que cinco ou seis estaduais pelo Inter, não foi? Uma coisa Foram assim? sete. Foram sete estaduais? Você lembra as datas? Foram quatro, quatro cinco, cinco, sete, oito, nove, não. não, quatro, cinco, seis nós perdemos pro Grêmio, sete, nós não ganhamos aí. 8, 8, 9, aí depois 14, 15, 16. 15, 16. Aqui, é isso mesmo. É assim, né? é, assim, só pra gente poder. Bom, a gente vai entrar, obviamente, na esfera de Corinthians de Inter, mas só pra gente mostrar o tamanho do Alex, né, cara? O que você ganhou de título no Internacional, ídolo histórico do time colorado. Eu tive bem acompanhado, eu fui abençoado por Deus, é, eu... tá no lugar certo, na hora certa. Que time, time, time. E jogando, Nossa, isso aí que foi. Nossa, era sacanagem, né, cara? E a geração você Repete vê... Repete teu time, lembra? Do Inter? O primeiro lá. Vocês se foram campeões, você lembra mais ou menos? Do que Inter é o é Klemer, Helder Granja. No primeiro ainda, do índio não tava. Tava o Wilson, hum. Sangalete. Eu de lateral esquerdo tinha o Chiquinho, né? Que, que às vezes jogava. Chiquinho. Edinho. É... Rapaz, quem que jogava de outro volante, cara? Perdigão. No Perdigão ele veio ele depois, depois em 2005. Depois, veio é. Perdigão, Índio, Isso. Edmilson, veio esses depois, caras. Né? Isso daí. Mas era um time forte, né? Já, ah, tá daí louco. já tinha. Fernandão que tinha chegado, é. enfim, né? Rafael Sobes. Ainda tinha o Nilmar. Sobes era reserva. É, quem mais, cara? Puta time, velho. Ah, enfim. Tinga é, depois, foi foi né? daí que começou. Aí o, Tinga já, o Tinga já chegou em 2005 com o Murici de novo, porque Isso. o Murici tinha saído. E depois ele acabou voltando. Quando eu fui pra lá, era o saudoso Lori Sandre também. Sim, Lori, Lourinho, Lourinho. Lourinho, meu amigão. Amigão, rei das Arábias. Rei das Arábias. Puta, ele. Eu, eu tive a felicidade de pegar um outro grande cara, personagem, e eu julgo um grande treinador, Joel Santana. Tá louco. Pensando é num cara bom de conviver, cara. Esses caras parecem que dá vontade de o futebol absorver para ser um coordenador técnico, alguma. Esses caras têm uma sabedoria que eu acho que é desperdiçada demais, Ulisses Capello. É. Eu acho que é porque. Vamos supor que eu hoje estou tô, tô me formando e para o caminho de, de treinador como outros tantos. E acho que o futebol ele precisa realmente, naturalmente, vir mais gente. E a CBF Academy está podendo fazer isso. Imagina você poder ter um cara desse, um Abel, um Murici por perto. Nossa Senhora. Para poder falar, Pô, será que eu estou no caminho certo? Nossa Senhora. Então o futebol não absorve. O futebol ele nos deixa velho muito cedo como atleta e depois como profissional. Você vê o que o Filipão tá passando hoje. O Filipão todo mundo tinha jogado ele dessa pô, maneira. Teve um cara, pô. É verdade. Teve um cara Pode que foi jogar. falar mal do Filipão, cara. Eu arrebentei o cara. Eu falei, você tá louco. Mas o, o Filipão é de assim, serviço serviço né? pro futebol. É retranqueiro. Eu falei, você precisa respeitar, cara. É. Você precisa respeitar. O Filipão vai dar muita alegria. comprou a briga, meu irmão. Porque eu sabia o que eu tava falando. Porque tomou do 7x1, é um acidente de percurso. Outro. O Entendeu? time do 7x1 parece que é só ele o culpado. É. Tinha jogador em campo, né? Bom, jogador do... Tem que pô, se ligar, eu posso né? falar, pô, jogador em campo, treinador, às vezes prepara tanta coisa, te estimula, te traz concentração e, e você vai lá se você executa tudo errado. E dá aquele, aquela pânica, que é o que foi que deu no 7 a 1 é. e jogar a culpa toda, no futebol Mas Felicão. foi campeão do mundo como técnico em 2002. E é o último campeão. O do último mundo campeão, é tem Enfim, que ser respeitado. Mas é o futebol, ele inviabiliza a experiência vivida, eu acho que é o único meio, de toda maneira, que o brasileiro fala assim: não, agora você não serve mais. Campeão. Amanhã você já tá, vai estar tá velho você também Outra vai estar A Jornalismo também. É, é isso aí é. também. É isso mesmo. Eu não consigo entender é isso lá da comunicação, é tudo que aí. você participou. É, é isso mesmo. Do história, será que você não tem nada para passar, para ensinar? Ah, eu... eu sou favorável, assim, seleção brasileira, eu vejo de uma maneira assim, você tem que ter um grande grupo e esse grande grupo preparar a seleção futura. Você começar a conviver, você começar a entender, entendeu? É, como foi a seleção de 2002 a de 98, era uma super seleção a de 2002 ela já chega com base naquela seleção né? que era um, a base de 94, quase Perfeito. que era campeã do mundo, aí 98 não foi campeão do mundo, foi vice mas era uma seleção, aí 2002 conquista outro título se você for pegar os ciclos todo mundo louvou eu acho que até demais mas a Alemanha é campeã em 2014 ela tinha sofrido duas é, copas duas atrás copas com essa atrás. mesma geração. É. E ninguém 2018. falava nada. É, Só que como é do Brasil, é. parece que o brasileiro. É imediatismo. Né? Mas né? apostaram também na, na permanência do treinador, né? Todos e tal. Se prepararam. Aí depois o acabou momento. tomando um pau em 2018, passou nem da fase de grupos, né? Mas enfim, conquistou, né? Teve paciência. Para você ver como é que é uma seleção que vem, Capela e não passa da fase de grupos pois é aqui também se fosse o Brasil aqui. atual campeão do Imagine mundo imagina se fosse o Brasil aqui também tem a maldição né, da Copa não sei se vocês acreditam muito Como nisso é é não isso? mas é a maldição de 2006 para cá o time que foi a seleção que foi campeã não conseguiu passar da fase de grupos 2006 seleção campeã não passa de 2010 assim de 2010 não passa pra 2014 2014 pra 2018 2018 agora a maldição é a França não passar da fase de grupos na próxima Copa essa Tomara o que é que não quase passa, porque é uma das melhores que é uma das melhores <laughs> e o grupo é fácil pra não, ter mas eu achei né, mas velho? eu acho a seleção velha da França? Da França, é. Você ah, vai ver. Isso. Vai não, sentir. não é velha, não, velho. Vai sentir. Para mim é uma Pode seleção ser. mais Mas, velha. Mas ó, Mbappé, o Pamecão, geração. Pô, é muito os caras os caras novos ainda que estão reformulando. Mas ah, você quer ver a maior decepção? Você falou de Copa Itália. Também. Que não Como é que fica de fora de mais a Copa. De uma Copa? Não não campeão Copa. Campeã da Euro Campeão da Europa. Europa, Europa, da Europa e não vai Copa. Mas aí que tá essa, esse, esse sentido de classificação das seleções europeias também. Eu vi até o Jorginho dando entrevista e é fato. Como é que é uma seleção campeã da Eurocopa, na dificuldade que tem, já não tem vaga para Copa <laughs> do Mundo. É, isso é, que é tem, absurdo. Né? Isso deveria ter. Eu também concordo. Aí corre esse risco. Corre uma risco. grande seleção dessa fica fora. Quero falar de Corinthians. Vamos falar. Quero é, falar é, de Corinthians. Vai, Corinthians! É isso aí. É isso O que você quer falar do Corinthians? Que é Corinthians, moleque. Corinthians é da hora, velho. <laughs> né? é da hora o Corinthians, mano. Porra, é legal ver o Alex. Sabe o que é? Eu sou um pouco saudosista, assim. Apesar da né, pouca idade comparado com o Liz. Não que ele seja tão velho, né? Mas. É, tem uma idade Caraca, Não, mas eu tenho bem mais idade que você, tem que você. É, normal, que eu, é, é normal, isso é, é normal, Não tem nenhum problema disso, né? Eu vi um é, pouco Ela não foi uma um alfinetada um não pouco foi pouco Foi um pouquinho. Eu vi um pouco de veneno. Não, mas é papo reto. Eu é. podia dar de Rogério Ceni <laughs> hoje, uma do técnico do Corinthians, responder daquele jeito, mas vou dar uma segurada. É respeito, respeito. Eu vou respeitar. respeitar, hein? Não, mas é que é papo reto da hora, sabe o quê? Falando bem sério, é da hora ver um cara. Porque você é um cara consagrado na bola. Pô, que você foi campeão, o que você fez a carreira limpa, a carreira da hora e tal. E ver você trabalhando hoje no Corinthians, é assim, é legal do lado do Corinthians de dar oportunidade para os ex-atletas, para os eternos ídolos, e ver um cara que tem capacidade que, assim, me desculpe os demais, mas você é um cara, Alex, não é puxando o seu saco. Você tem uma capacidade intelectual diferenciada, é, pela sua formação, pelo jeito de você viver, de muita guerra, de conseguir batalhar pelo que você sempre sonhou, e hoje você é um cara merecedor pelo que acontece com você. Eu queria que você falasse do Corinthians antes de a gente contar as histórias de bastidores, de títulos, de jogos e tal. Hoje, suas atribuições do Corinthians. O que, que o Alex faz no Corinthians para a Fiel Torcida Corinthiana estar tá acompanhando, quer saber? Ah, primeiro que é um prazer gigante dentro desse momento de transição de uma carreira para outra, eu tô indo para seis anos que eu me aposentei, né? Meu último ano foi em 2016. Tem uma porta aberta desse tamanho, num clube desse tamanho, para que você possa contribuir, mas, mas ao mesmo tempo aprender e se formar. Essa é uma linha que eu acho que o clube... Pode ter sido um dos piodeiros nisso, com o Edu Gaspar lá que o Andres trouxe. É, e ao mesmo tempo eu agradeço demais pelo Andrés também, junto com toda a sua staff, né? De Duílio, todo mundo que estava ali participando, Roberto, enfim. E o Tite, com sua comissão, de falar, poxa, vida, o Alex é um cara que eu quero estar aqui. E esse, eu cheguei no Corinthians num momento que me possibilitou viver algo inédito da Libertadores 2012, que também a gente sabe que abre portas, porque te dá oportunidade de ser conhecido e realmente jogar no Corinthians ele é diferente. Quem é testado ali dá certo com essa camisa uhum. é, Eu lembro que o Andrés até falou: vou te dar uma oportunidade de jogar em time grande. que tinha jogado cinco anos no Inter, <laughs> depois na Rússia e tal, né? E, e acabou dando certo para que hoje chegasse. E eu fiz um, eu, um vínculo que eu tive com esses caras, mas ao meu tempo eles me conheceram, o meu caráter e a minha possibilidade de de, de, né, de, de de um profissional ali na frente, de, de repente, deles de, de seguirem essa linha de se formar, como foi o Alessandro, chegou junto com o Edu. Sim. Enfim. E, então eu fico feliz demais de ter vindo. Eu vim, primeiro do William me trouxe junto com o Alessandro, o seu Roberto, para ser o coordenador técnico da base. Pegando praticamente para ser aquele cara que cuidava da transição dos atletas, ligasse os departamentos. Amador de formação. Bá, sub-23, profissional. Isso. Tá. 20, 23 e, e para chegar profissional. por é tudo aquilo, né? Por quê? E é realmente uma função importante, porque às vezes o treinador ele pede alguém para trabalhar e você tem que estar tá acompanhando, tem que conhecer os meninos para que quem suba. Não, não seja fora de contexto, o cara não atrapalhe o trabalho do profissional, porque o clube é feito dessa escada e quem tem prioridade máxima é sempre a categoria de cima, consequentemente profissional. Então ali já começou a me ensinar bastante, depois teve a saída do Yamada, que eu acumulei um pouco de função, já foi um outro aprendizado, eu uhum. com o neto, o Oswaldo Neto, o diretor. E aí depois, na verdade, acabou-se. É, eu sempre a minha formação vindo para o lado técnico do campo, porque é onde eu domino um pouco mais, vestiar, aquela sensibilidade do atleta, a, é, a, a relação com a parte tática e, e o que, que poderia se fazer para potencializar esse atleta. Aí eles me trouxeram para trabalhar junto com o Silvio, que eu agradeço demais, o Silvio é um cara, gente, espetacular, um cara competente, ele com o e Fernando Lázaro, e aí eu convivi no campo esse tempo todo, com a saída dele, a vinda do, do, dos portugueses, eu sigo sendo um auxiliar técnico da casa, junto com o Fernando Lázaro. Sigo acompanhando a base para seguir fazendo essa transição, mas sempre a parte técnica dessa diretoria. É, não estando lá no campo, que é o Fernando que fica mais lá. Mas fazendo parte desse, desse processo que está realmente me, me ajudando a enxergar o um mundo que quando você é atleta e você dá uma opinião naquilo que o treinador faz, é uma coisa, é muito mais fácil. Lógico. Você está do lado de cá para preparar tudo, ver como é que é esse garimpo e formação de atletas, profissionais que participam nisso, que é importantíssimo para o futebol, é um negócio muito interessante, que eu sou grato ao Duílio, meu Deus do céu, e tem que estar tá ali realmente muito feliz, porque está num clube desse tamanho, trabalhando da maneira que eu estou. O que, que você pretende ser no futuro, técnico? Eu vou para o campo, cara. Não vou falar para você que eu não possa trabalhar do lado diretivo, alguma parte de coordenação, mas levado para o lado técnico, mais próximo do campo possível. Esse negócio de ficar só com documento, falar com o empresário, telefone tocando o tempo todo, não é a princípio que eu desenhei para mim, não. Então, meus estudos está sendo tudo para parte técnica. Que da hora, cara. As coisas, é, muito o legal. Alex treinador, velho, Vai arranjar só na coçar, né? Ah, vai. Imagina a hora que encontrar os dois Alex, o cabeção e o cabecinha, <laughs> e cara. Como é que vai fazer? Que no, beleza! Alex é bom Sensacional, o Alex demais. é maravilhoso, cara. É. Ele é muito inteligente. Tá e, e, e esse começo da gente vir pela base, cara, aí a gente é demais. O Alex, o Alex mais... eu acompanhei muito, né? O Alex, eu estava em Curitiba, eu trabalhei em Curitiba há 10 anos. E o Alex era da base do Coxa. E às vezes a gente tinha muita liberdade, era diferente de hoje, né? Então o Coxa ia jogar, o Alex ia sempre chamado, né? E aí a gente entrava na concentração, ficava batendo papo No quarto do jogador, conversando, sentado Não tinha esse negócio de Com todo respeito, né? assessor de imprensa é importante Eu sei da importância dele, mas não tinha isso Então eu entrava, o Alex chamava, batia papo Eu chamava, o B, chama de B, né? né E aí não sei o que, ele tava lendo Livro, dois, três livros na concentração era um negócio impressionante. E o que esse menino jogou de futebol... Impressionante. Um negócio de louco. No Curitiba, cara, Engraçado. ele era o diferencial. Turquia, Deus na Turquia, né? Na Turquia, né? Não Deus, nem se fala. Né? só de Souza, de, todo, de Souza, Pra todo lugar. A gente também tem que, que tratá-lo assim. Quando é. você fala, ele, eu até falo, ele é o Alex de verdade, né? Ele é o cara é. fora da curva. Ele realmente... Jogou demais. Especial. Ele única, é é. Agora, o que... Os momentos engraçados do futebol que Marco Porque o jogador, na concentração, ele tem que transformar a concentração. Que é duro ficar em concentração, hein, velho? Hoje, hoje tá um pouco mais chato. chato. Assim, antigamente. no final da minha carreira eu já peguei isso um pouco mais. muito. Qual foi o cara mais engraçado que você pegou em concentração? Ai, ah, cara. Eu... Dava eu pe... até gozo de concentrar. Galera, imagino para quem participou, quem jogou quinta divisão e sexta. Porque eu vou pros cursos, os caras falam, ah, você não pegou a cascudinha. Eu falei, o ah, primavera era a quinta divisão e Nunga em 2001 era a sexta divisão, meu filho. Ah, Lá para comer carne moída. Um exemplo, a gente passou uma semana em, em Nunga comendo carne moída. Chegou um dia, eu falei, puxa vida, não dá, cara. O presidente tava descendo assim, que era uma parceria com o Guarani. O Guarani tinha tanto uhum. jogador bom que eles fizeram essa parceria e levou gente pra lá. Porque abaixo dali também era o desemprego, filho. Se é, não, não jogasse não ali, era lenha. O nego jogava de boca branca, ali droga, ali podia tudo, né, cara? É. Éter, né? Era cheirar éter ainda. Cheira o ônibus, ele saía três horas da manhã do coisa, a gente apostava quantas vezes vai quebrar. Eu não quebrava menos <laughs> que três, filho, no caminho. Três horas da manhã pra jogar três horas da tarde. Comendo no posto de gasolina, dor de barriga era mato. Você chegava lá no coi, mas vinha embora dentro do, do banheiro às vezes, entendeu? Imagina você viajar 6 horas, 7 horas de busão com um ônibus ruim, velho. Nossa senhora. Banco duro, era quebrando? Que, era o que tinha pra fazer. Mesmo assim, a gente jogava no calor era nada. Pô. Hoje Nossa. em dia é uma, uma frescura. Pegar, ah, o gramado é sintético. Ah, o gramado. Pelo amor de Deus. Mas você... tinha pôr parceiro com o um jogador assim que era. Rapaz, é o lugar que você faz mais amizade, porque ah. é na dificuldade, bicho. É. E, a, e essa parceria eu tenho com os caras até hoje. Eu levava, como eu morava perto. Eu levava a roupa dos caras pra, pra minha mãe lavar, fazia aqueles bolão de, de, de cenoura lá, de coisa. Eu levava nas tapuarzonas lá, o nego traçava em. 10 segundos. Ah, meu filho, chegava lá, não tinha como. É as melhores histórias que acontece, é dali, velho. Que, que dinheiro que tinha ganhando 100 reais por mês? De ajuda de custo? Ah, é 200. para receber de três em três meses metade do salário. Nossa senhora. Pra dividir um refrigerante um pouco melhor, para não falar o nome, você tinha que dividir com, com todo mundo. Que ladeira, velho. Você ia pular na piscina, a água tava verde, né? sem, sem coisa. hoje é um, você tá um pouquinho turvo, o cara já não. Não entra. Fala que não pode. Então, em Pirassununga servindo carne moída para nós. Aquela carne moída que você come em seba na boca, sabe? Aquela carne de. Aí chegamos e falou: o presidente, tá de brincadeira, cara. Já estamos cinco dias comendo carne moída aqui. Ele falou: É verdade, é. Então tá bom, de noite vai ter um negócio especial para vocês. Tá bom. A gente foi treinar de tarde. Voltamos. A hora que nós chega lá, os caras. Puxa do forno, uns pimentão assado. A hora que o cara corta, carne moída dentro do pimentão. O <laughs> nego bicudava, cadeira. Entende? Mas, mas era um livro que tinha. <laughs> Tô pensando que viu. Ah, um... Rapaz, eu cheguei em Piraço e falei, o pai, tá faltando comida aqui, cara. Não tem arroz pra todo mundo. Não tem carne pra Puta todo mundo. Que... A carne era frita 10 horas da manhã pra você comer ali. Às Requentada, às me... né? É, é, o famoso chinelo, sim, sim, né? Sim, sim, chinelo. E quando tinha da, dessas histórias para coisa, Tinha um bingo na frente, rapaz. Imagina nós sem dinheiro querendo jogar bingo louco para ganhar 30, 40 reais ali para poder ter alguma coisa a mais, porque o cara querer ver as menininhas, tomar um sorvete a mais. Era isso que tinha. Debaixo da bancada do Primavera de Indaiatuba, de, de, né, jogava. É... Cacheta? Não, era. Dominó. Era Dominó. Dominó, Cacheta já veio para fase ah, do Inter, aí. Guarani. É. <laughs> dominó, perdia, tomava um, gole de, um copo de água da torneira. Rapaz, bou, bou, a barriga <laughs> ficava desse jeito. Tava e noite, era morando né? debaixo da arquibancada. Em nunga debaixo da arquibancada era tão quente para dormir, a gente tirava o colchão e ia dormir em cima da arquibancada. A maioria. Nossa, Nossa. A gente ia brincar de alguma coisa e pegar aquelas garrafas de dois litros pra coisa. A nós não fizemos na qual Morremos, cara. Porque se você tomar muita água uma vez, pode ser que dá um grosope lá e o cara... Morre. pode morrer. Hum. E nós vamos ver quem toma mais essas garrafas de dois litros, velha, ela já tudo... O pai dele, tudo passando mal depois. Aconteceu isso comigo, mas é uma outra história, tá? Entende? É o que eu entrevistado aí. Mas é papo porra. Mas um dos caras mais engraçados, cara, você conviver com um tal de índio, perdigão. Não, perdigão é demais. Não. Perdigão é fora da curva. Perdão primeiro, se sentar aqui pra dar entrevista O microfone, tem que vir aqui, porque a barriga dele é. Tá gigante, lá. eu nunca vi coisa igual. E do Douglas, o D10 também, né? O Douglas também? Oh, Douglas. Faz tempo que eu não ah, vejo é. ele. Esse a é deputado, ele agora. Tinha toda, ele tinha toda a chance para ficar grande. É porque ele, né? É. Não. Ele gosta da amarelinha, né? É, gosta. É, gosta. Que não é a seleção, né? <laughs> o índio, cara. O índio é um, é um trem assim. Cara, o índio uma vez, no palé no Palmeiras, jogou no Palmeiras, né? O índio. É. Ele jogou, né? Eu lembro, no Palmeiras ele falou que. É, ele viu passou o fan... por ali de é. louco, né? Isso, que ele viu fantasma. <laughs> o ele saía de camburão, que né? Os caras chamavam ele de índio louco, só fazia merda, né, cara? <laughs> que ele viu um fantasma e ele ele queria jogar. Não, ele, loucura, era, né? ele era louco. O índio, teve um dia que o Edinho concentrava com ele. Ele. O índio é o seguinte: ele chegava antes dos caras, as é. portas dos quartos abertas, ele cagava no vaso do cara e saía antes de todo mundo. Não descarga. Daqui a pouco você entrar, até você ir no banheiro, daqui a pouco. Acabou né? tudo, ele era nesse nível. Para ele não, pra ele não ir no assim, banheiro mijar, é. ele mijava na garrafinha do lado da cama. Pra não levantar. Enchia, só pra não levantar. O nível de, de lixo que ele era. <laughs> o, Edinho, o Edinho ele tinha uma uma escova de dente. Aí ele passou-se algumas concentrações os dois se davam super bem. O Edinho falou, caraca, esse cara não traz pasta nem escova, velho. E o Edinho quando ia pegar a escova dele tava moiada. O índio usava. O índio usava a escova dele. De dente. De, a escova de dente dele, cara. Caralho, que isso o índio, o índio, ele desde criança, ele já era, o apelido dele na cidade dele, Maracaí, era Drácula, né? Porque ele não tinha, ele já era Banguela. É. Verdade, cara. O índio falou que o primeiro, primeiro presente que ele ganhou do pai dele aos 12, 13 anos, foi um facão de cana. E uma moringa de água. O pai dele falou, ó, horas da manhã o ônibus passa aqui, você pode ir pra roça trabalhar. Era desse jeito. Nossa. Se ele ia pra noite, ele falava, pô, beleza, vamos, vamos ver quem pega aquela menina. Ia um, ia outro, e chegava o índio. Aí ele conta essa história de falando com a menina, ele falava, como é que é seu nome? Marco Antônio. Ele só falava assim. É beleza, ele acabou beijando a menina. E a menina falou, mas o que você tem na boca que você fica com a mão? Ele falou, não tem nada, nem dente. <risos> <risos> nem dente ele tinha. Aí nós fomos pra Dubai Cup em 2008 já, a gente é. já tinha ganhado as coisas, tudo, cara. É. Do nada o Edinho tá lá no banheiro e o. Edinho, abre a porta! foi índio, deixa eu, né, cagar, sossegar. <laughs> abre a porta, o que você que quer? Me dá o papel! Ele falou, não é possível, dá o papel, eu que tô no banheiro. <laughs> a hora que o Edinho abre a porta, porque ele tinha cagado no lixo já. <laughs> Aí ele saía correndo atrás do Edinho, assim, cara. Com, com, com o lixo cheio de, de coisa. Cara, é um negócio surreal, assim, velho. Ele é um personagem, você não tem noção. Ele ameaçava, ele, ele ia no banheiro quando tinha banheiro, assim, no coisa. Passou-se um tempo, meu, ele ia lá, cagava no banheiro, não limpava e, e tchuf, cara, na, na banheira depois do treino. Tinha sauna no vestiário e, e coisa. Aí tinha uma banheira gelada. Ah, a hora que, até os caras descobriram, cara, que ele ia lá de sacanagem pra ele fazer isso. Aí, a hora que os caras descobriram, eu falava, índio, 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 vai lá no. Vai lá no banheiro, só entra lá e coisa. Alguém de entrar, ficava um pouquinho lá dentro, daqui a pouco saía. Ele ia direto na banheira. Na hora que ele ia chegar perto da banheira, os caras saíam. Tudo <risos> <risos> todo pulando. Ah, não, não, o cara O cara, que na viraça. verdade, é um, é um artista. E cara. no campo? No, no campo é outro artista, porque ele, ao mesmo tempo que ele xingava você, ele falava: e aí, vem, tá bem? Eu tô bem? Tô jogando bem? Ele falava: ô, oh, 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 filho filho uma. Ele xingava você. esse é! é monstro, hein, cara? Você joga muito, cara. Aí ele é no adversário. Oh, e aí? Como é que tá? Tô jogando bem? Você acha que tá bom? Se o cara tivesse mascando chiclete, ele queria pegar o chiclete do cara. <laughs> Só que era na época que mão na bunda podia ainda, né? Nossa. Então os caras queriam ver o Saci, mas não queria jogar contra o Índio. Naquela época. Eu, eu lembro de um jogo, o Finazzi tava no Fortaleza antes da gente ir pro Mundial, cara. O Finazzi falou, velho, vamos trocar de camisa? Porque não tem condição, velho, de ficar jogando contra vocês aqui, é os caras fugiam dele. E aí, nesse, nesse contexto todo, o Indião foi lá até pro Mundial. Foi. Imagina lá no Mundial ele, ele tá sangrando. Ele falava, Alex, do céu, já cortei cana, rapaz. Joga bola sangrando. Esses caras ficam um dodóizinho. Ele jogava com lesão muscular que os médicos não entendiam o que que acontecia. Nossa. Uma força de um. A panturrilha dele era brincadeira, é né? Não, a meia dele não sabia. Não entrava. Nós fomos jogar uma Copa do Brasil no coisa, cara, contra o Paraná Clube. Ele tá lá com a meia baixa, que não dava, daqui a pouco ele passa perto. Choque, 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 barulho. Choque, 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 Curitiba um frio. Daqui a pouco nós vai ver, ele tava com as duas meias cheias de gelo. Não, não, isso aqui é pra esquentar, é pra aquecer. Você <laughs> tem noção disso no meio de um jogo? Você vê o que, que, que vai acontecendo? É muito louco, tá? né, velho? Não, você não tem noção, cara. Tá? É muito louco. Do nada, você tava perto dele, do nada ele mijava no calção. <laughs> Imagina o atacante pra jogar contra ele, cara. Ah, ele ia sem sunga, né? Ia sem sunga e tudo. Pegava a mão do cara, botava no saco. Ele era desse tipo, cara. Pegava lesminha que ele falava, pegava saliva assim no coelho, metia na orelha do cara. Opa, não tinha, não tinha condição. Você jogar contra, realmente esquece. Você jogou contra ele alguma vez? Não, só na época do juventude, né? Embaçado? Embaçado. Só, só não é mais embaçado do que arrumar o carro dele. Porque o que ele batia o carro dele, eu nunca vi é. um negócio daquele. É. Só chapado, né, cara? Puta que pariu, mentira. Mas é um cara, olha. Mil. É um doce. E outro, é um cara numa uma questão de autoestima, assim, por causa de ser banguelo desde os 14 anos. Pobre pra caramba, ele tem vitiligo cara que sofria com muitas coisas uhum. cara que às vezes representava assim, mas na hora do jogo Pau era um cara que eu falei você começou tarde Indy, mas era um jogador para jogar com seleção brasileira lá no final da carreira dele que ele pegou o Juan para jogar junto o Dida no gol imagina esses caras vendo índio escutando essas histórias <laughs> Nossa, tá louco. eles não têm noção do que era o futebol vivendo esses anos todos que eles viveram na Europa né cara Hoje em dia tá muita frescura. Você falou do índio aí também, que jogava com lesão. Você é a mesma coisa. Eu não lembro da sua carreira, você ser poupado. Tinha um o ah, domingo, quarta, domingo. Muda, é, né? Uma outra vez mudou. você era poupado, que é normal, né? Não dá para jogar todas também. Não, Mas não. hoje em dia também parece que os caras não podem jogar, né? Não dá para jogar duas vezes por semana. Não, não hoje mudou não. demais? Tá muito chato o negócio? Tá muito chato pela questão das câmeras. É muita é muita coisa que tem. Então você viu o Rodrigo lá na Ponte Preta, quantos anos atrás, né? Foi dar uma sargada no cara lá. Ele foi expulso, pô. Criou uma confusão danada, né? É verdade. O, né? Então, tem coisa que hoje em dia, se o índio joga, ele ia ser preso, realmente, é. né? Porque na época do Palmeiras, ele fala que ia sair de camburão, porque os caras chamavam ele de louco. Pega o Serjão, o Marcão, é. o Adãozinho, para contar essas histórias do índio, só pra você ter ideia do que que é, cara. O tornozelo dele parecia um tornozelo de boi, assim, ó. Num... Todo dia ele torcia o tornozelo, é que é, que já não tinha ligamento, tinha mais nada. E ele jogou a vida toda desse jeito, cara. E como é que pode, né, cara? É a força. É a tal né? da resiliência pra, pra, pra superar é. umas coisas que é, tem gente Mas hoje mudou. Que não... Hoje mudou. Hoje em dia os caras não podem jogar. O departamento que escala mais às vezes que o treinador. Né? Você Por exemplo, pode jogar, hoje, hoje pode. você não pode chutar praticamente uma falta, você não pode treinar. O índio chegava no, no, no coisa, ele ia aquecer com bola de areia, né? Nem de medicine ball que fala, né? Bola de areia, ele ficava petecando, chutava tal, não sei o que lá, ia pro banheiro, suando, igual um louco assim. E chegava no jogo, jogava para caramba. E aí? Um é, eu, eu eu tenho sido eu tenho sido muito crítico dos fisiologistas. eu tive conversas com vários médicos não é à toa é, essa questão cara do cara não poder treinar a falta que eu sei que não pode eles proíbem mesmo eu não estou falando besteira aqui não é um absurdo que tira o talento porque eu, o maior exemplo para mim assim de futebol que eu conversei que é um grande amigo meu Edmundo Edmundo falou cheguei no Palmeiras primeiro ano fiz sete gols o carlinhos Neves chegou em mim e falou assim ó oh, você precisa melhorar o chute Treina, chute que você fazia fazer gol. E o Edmundo pegou aquilo e começou a treinar, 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 chutar, treinar, bater na bola, treinar, chutar, treinar, chutar. 29 no outro campeonato. Fez 29 gols um ano depois. Quer dizer, então quando você tira essa, essa possibilidade desse contato com a bola, não tem um cobrador de falta no futebol brasileiro. Não se treina mais. No final da minha carreira, eu falo, já estou seis anos. Então, se eu for pegar oito, nove anos atrás, o pessoal já estava muito mais chato com isso. O seu músculo, por que, que eu trabalho fisicamente, seja com bola ou sem bola, muito mais? Eu tenho que repetir isso? Porque o músculo, o cérebro e músculos, eles, eles se acostumam, ele se prepara, ele evolui com a repetição. E por que que batendo falta não, não pode acontecer? Eu lembro quando eu estava com, com o Silvio na, no campo e aí, aí pegava esses caras para trabalhar. Então pode ser que no primeiro, no segundo dia, o cara que não está batendo falta nenhuma vai ter um nível de exigência para músculo. Que vai ser uma coisa, só que se ele passar a bater 10 faltas hoje, amanhã, amanhã ele vai estar conseguindo bater 20, 30. E a eficiência dele é óbvio que vai melhorar. melhorar. Eu costumo usar o exemplo, por que, que a gente melhora a escrita ao longo dos anos? Porque você escreve todo dia, Não. cara. Então Também. por que, que eu não posso preparar isso? Mesmo que seja de maneira inteligente. Se o cara tá sentindo algo. Não vai fazer. Se eu fiz um baita de um treino, não verdade vai fazer. eu não vou colocar. O Jusico não ia bater falta. Não ia bater não falta. Não o falta, o Marcelinho, falta. Todo mundo. O Pernambuco. Eu senti muita diferença do começo da minha carreira, que a gente treinava 50, 60, 70 faltas numa sessão de treinamento pro final da minha carreira. O treinador às vezes falava assim, o preparador físico, oh, vai treinar cinco faltas cada lado. É muito diferente. Cara. É. é verdade. Ô, Lissão, deixa eu perguntar duas coisas aqui pro Alex, cara, é, em relação a Libertadores do Corinthians. Pra quem não lembra, aquele jogo de quarta de final contra o Vasco, gol do Paulinho, a defesa do Castro, talvez tenha sido o jogo. Eu não vou falar que é o jogo mais épico daquela campanha, porque teve o jogo da estreia. Corinthians poderia ter saído derrotado, o gol do Ralf no final, a final contra o Boca, o jogo contra o Santos e Neymar, aquela coisa toda. Mas esse jogo é emblemático pro torcedor, por toda a dificuldade, gol no final. E quem não lembra, quem cobrou o escanteio na cabeça do Paulinho foi este senhor. Foi esse cara aí que cobrou o escanteio na cabeça do Paulinho. Esse aí foi o jogo da Libertadores, porque o torcedor falar com carinho pela defesa do Cássio. E eu queria que você falasse, cara, qual foi a resenha depois quando o Alessandro vai dar o lançamento. Diego Souza rouba a bola e parte para cima no mano a mano contra o Cássio com o jogo empatado 0x0. Ah, eu, eu acho que é o jogo também que traz uma lembrança maior, assim. Porque se a gente começa, você falou bem da estreia, eu sempre coloquei também, porque se a gente perde o primeiro jogo jogando Libertadores no Corinthians, já imagina, né, cara? Você já vem com uma carga muito pesada. É, então o Ralfão salvou a gente lá. E essa bola parada a gente tinha, assim, muito forte, né, cara? É, como o jogo foi se desenrolando e teve o lance do, do, do Alessandro, eu falei sempre. E a gente sabia que o peso era grande de jogar. O bom é que naquele momento a gente tinha um time que era muito foda, sabe, assim, nesse sentido. Quem tava jogando, independente quem tava fora, era um time de culhão, assim, sabe? Um time que tinha um prazer de vestir a camisa do Corinthians, era pronto para qualquer coisa. E realmente tudo que a gente já tinha visto na história do clube, ali a gente sabia que a gente podia fazer aquela história. Quando o Alessandro tem aquela infelicidade da bola voltar, e eu tô logo de trás, que eu tinha batido o escanteio, a falta lateral, escanteio. Mas não era escanteio? É, você... Não, foi escanteio. Foi escanteio. pois ela voltou e tá, tal. Eu tô vendo de cá, você não tá nem como correr. E por Deus do céu que passou na minha cabeça. Falei, pelo menos o Alessandro vai morrer. <laughs> Porque se acontece ali, era um, realmente um fim trágico, trágico pra todo mundo. Mas imagina, pro cara que tem uma falha num momento... Puta. Uma falha, uma infelicidade. Ali não foi uma falha que ele bate volta, rebate, né? E depois tem um escanteio que o Newton vem, sobe e explode no travessão. Verdade. É, é verdade. Newton glicerina. Newton glicerina. Newton glicerina rapaz, Nossa também ver. é uma peça, hein, cara? O Newton ele fazia de tudo, só não conseguia esticar o joelho, eu falava pra ele. <laughs> Estica o joelho que eu quero ver. Não conseguia, né? Olha, ter. me jogava quem Um Bom jogador, peguei ele no Inter no final lá. Era mancando ele com o joelho e o Revão com o tornozelo dele. Imagina, <laughs> quem <senhora>. aguentava. Cara. <laughs> aí, aí vem todo o desenrolar do jogo e tem essa, esse escanteio no final. E foi um dos. Acho que um dos poucos, ou a única falha que o Vasco, se for ver, ela teve, que a gente pôde é, aproveitar. É isso aí. Porque quando. É, eu bati falta a minha vida toda. Eu tive o neto como padrinho que ele fazia eu chegar no Guarani para treinar falta, escanteio, falta lateral, falta uma hora e meia antes do treino. Ele sempre falou isso, eu sempre falei e é uma verdade. Porque ele falou, Alex, treina agora, que depois os caras não vão deixar você treinar. E mesmo assim naquela época ainda dava um tempo. Então você acaba pegando uma sensibilidade de, puxa, eu bati uma bola aqui, não dá. Bati uma bola ali, não dá. Você vai no ouvidinho do cara e acaba, opa, ali que vai ser o bom. Vai ali. Se, se eu errar, a culpa é minha. E ali foi um erro, se for ver, de, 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 de marcação, de posicionamento do Vasco, onde o Paulinho ele consegue estar tá no lugar certo, eu colocar a bola no lugar certo e ele ser feliz com aquela. Então ficou marcado realmente porque o jogo ah. era muito difícil. Se encaminhar ali pros pênaltis, puxa vida, imagina a tensão, né, cara? Nunca se sabe o que vai acontecer naquele momento do, do, dos pênaltis. E aí acabou sendo essa explosão, que é onde todo mundo lembra. E eu acredito que o jogo mais emblemático, sim, hum, pode falar mais importante, mas é o que foi mais difícil pelo desenrolar Simbólico, de tudo. O time né? do Vasco era muito tipo bom. Era bom, Mato, né? tinha aquelas bolas paradas, do Juninho Pernambucano, que Cara, era, era, difícil aquilo. era uma pedrada para dentro da área. E a gente conseguiu marcar super bem tudo isso. E, ao mesmo tempo, era para ser pra gente mesmo. E a gente aproveitou a chance que tinha. Topzaço. Tite. Porque a, a, tem, tenho duas perguntas em relação à treinadora. Né? Queria que você falasse do Vitor Pereira, como é que é o dia-a-dia. -dia. E, cara, Tite, né? Que para muita gente, maior técnico da história do clube, que comandou diretamente da Libertadores e do Mundial. Ah, o Tite, o Tite ele é um cara especial. Você fica imaginando hoje, não por competência, mas você fica imaginando o Tite hoje na seleção. E ele sair, parece que não... Não tem ninguém brasileiro na altura dele, assim, no nível dele. De... Nível de respeito, treinador, treinador a maneira, tudo que ele, que ele enxerga a vida e o ser humano. Eu peguei o Tite lá em 2008, que ele estava um tempo parado. A gente foi campeão da Sul-Americana no Inter. E depois eu tive essa oportunidade de vir trabalhar com ele aqui. É, e ele é um cara que ele não muda, né, cara? Ele é um cara como... Aí que, que a gente sempre fala. Você é. vai numa palestra, você fala o quê? Você quer ser um médico? Primeiro seja um ser humano bom... Especial, para você ser depois um profissional. Que não adianta você estudar, ser é o melhor médico é. e um. Não, não vai adiantar nada. E o Tite, ele tem um lado humano que tem uma simplicidade, que às vezes as pessoas não conhecem, mas agora estão tendo essa oportunidade. E no dia a dia é muito fácil de lidar. E ao mesmo tempo ele é muito preocupado, sabe? E o jogador brasileiro, ele é todo. E ele foi ficando isso um pouco mais. Mas tranquilo, e não à toa, que ele é bem quisto por todos, é bem falado pela, por todos ou pela grande maioria, que é difícil. Eu adoro ele. Ele é um cara que você senta aqui pra conversar, cara, você vai lembrar da sua infância também. Quando o Tite perde o Tolima, tá? Que o Andrés, eu conversei com o Andrés, o Andrés falou, eu vou manter ele. Conversei com ele, ele aceita o desafio e vai ficar. E aí eu conversei com o Tite, o Tite era muito mais acessível e eu entendo até hoje, respeito, tá? Não são esses caras que não conseguem, ficar metendo a boca. Não, eu entendo. Ele eu técnico da seleção. Eu tenho um respeito muito grande por ele. E um dia eu encontrei, algumas vezes encontrei ele pessoalmente. E aí eu falei para ele, cara, eu vou falar um negócio para você aqui. Aonde você estiver, eu vou torcer por você. Ele, mas por quê? Eu falei, pela tua simplicidade. Pelo jeito com que você lida com a gente. Muito humilde. É um cara que fala olhando nos seus olhos. Ele não desvia o olhar. Você está me entendendo? Então eu comecei a torcer pro Tite. E muita gente às vezes me criticou, pô, mas perdemos uma Copa do Mundo na Rússia. Pô, pô fatalidade outro. A bola do Brasil não entrou. Perfeito. A bola do Brasil não Isso entrou. Não que o é que o Brasil não jogou, não jogou nada. Não. Ele a bola contrário. não entrou. Tem dia que não entra, não tem jeito. E aquele dia, infelizmente, a bola da seleção brasileira não entrou. E para mim, e vou falar pra você aqui, ó. E tenho falado isso em todo lugar que eu vou. O Brasil vai ser campeão do mundo esse ano. Tomara a Deus, porque Tomara. ele merece, o povo brasileiro merece, o futebol brasileiro merece. Tomara. E outra coisa que eu vou falar, eu acho que o Neymar merece. Merece. Ele teve coisas que naturalmente fora de campo, ele teve anos difíceis, se lesionou, seja por causa. Mas ele é um cara que eu acho que ele apanha demais, cara. E ele é um cara que carrega o Brasil como antigamente. Olha, todas as gerações é. tiveram alguém para ajudar. O, o Neymar é. é. não tem. Não tem. O Nesse Romário, o Romário dele, falou não. muito isso. Pois não, Capela. Não, eu vou deixar vocês seguindo a resenha aí. Eu vou ficar com o anexo. É, aqui, eu, eu queria só fazer uma pergunta agora só para voltar. Falando ah, você falou do até do Vitor, né, para falar alguma é. coisa? Então né? eu ia te perguntar do Vitor, cara, porque eu, uma opinião bem rápida. Eu acho que o Vitor Pereira faz bem ao futebol brasileiro e fez bem ao Corinthians em pouco tempo. Tudo bem, tem adaptação, aquela coisa toda. O calendário é uma loucura, mas Cara, vou ficar bem chateado se ele for embora no ano que vem. E eu perguntei isso ontem na entrevista coletiva pra ele, que a gente sempre tá ouvindo coisa, né? Ai, a família não quer vir. É, ele tá com saudade. Ele não quer ficar pra próxima temporada. Ou ele já conversou com o Duílio e já tá fazendo o planejamento de 2023. Eu acho que seria muito da hora a permanência dele. Mas algo me diz que. Algo me diz. Zero informação. Até porque eu pergunto isso pro Vitor. Que ele não vai ficar, ah, velho. Então, eu também não sei dizer se ele vai ou não ficar. Porém, eu convívio com eles. É, eles são seres humanos muito legais, velho. É muito bacana a comissão dele. É, ele mesmo, sentar para conversar, você dá risada pra caramba com ele. Ele é um cara. Os portugueses tem algo que eles são francos. Às vezes é. eles falam coisas que eles não estão acostumados com a maneira que repercute é um cultural, aqui no Brasil. Cultural. Ah, é cultural, é desde. Questão cultural. Opa. Isso é o Abel, isso é o. é negócio é, de dinheiro, é todo... de grana que ele tem. falou. Os caras julgaram. Aqui lá em Portugal é normal. E outra, pode ser que isso tenha sido uma falha dele ou não. Eu não sei de falar dessa maneira. Porém, ele é um cara muito legal. Faz bem, sim, tem aprendido muito. Nós temos ali. E ele tem, acredito também, que o Brasil tem acrescentado bastante coisa pra ele, porque às vezes o europeu pode até. As pessoas pensarem que eles pensam que sabe tudo, mas não, de toda maneira eles estão entendendo por que, que sai tanto jogador bom daqui. Mas ele é um cara agradável, inteligente, não é difícil de lidar. Porém, eles têm aquela maneira de trabalhar dele, você pode concordar ou não, enfim, é o que trouxe eles até aqui. E é, e é bom, eu também vejo como muito bom, essas escolas virem para cá. Deu certo ou não deu com o resultado é outra coisa, mas alguma coisa sempre deixa. E tomara que realmente. Se ele vai ficar, tomara que fique. Se ele não ficar, ele vai deixar algo dele. Se tiver que vir alguém, ou para o Corinthians, ou para qualquer outro clube, que seja algo realmente para acrescentar, para o nosso futebol uhum. crescer. O Duírio veio aqui falou sobre isso também, que ele é resenha, né? Que o Vitor parece nas entrevistas é coletivas. coletiva é Vamos legal. trazer ele aqui, pô. Vai para, vamos trazer o, o é, De verdade, ele é engraçado. Ele, ele é A engraçado. maneira dele contar histórias. histórias são engraçadas, mas você sabe, é. não? Ninguém é cômico só por. Sim. Tem a mesma história contada de maneira diferente e tal, mas ele é um cara agradável, cara. É. Muito cara legal. Resenha. E ele e os caras da comissão deles também, de cara. Victor Almeida e tal. Tudo, é tudo muito legal. Legal. É gostoso, sim. Top. Legal então, Capela. Vai lá. Oi, vai. estamos juntos. Capela Já tem reunião, vai, vai. Vou ficar vou, aqui em você. Igreja, eu tenho que carregar ele nas costas resolver uma reunião aqui fora, né? É, eu sei que <laughs> <laughs> Vai nessa, vai nessa. Compra essa ideia. O Merchan é todo com ele, hein? Ah, é. isso aqui, papai. O... <laughs> como junto. é que a sininha tem o negócio? Ah, ah, é. Vamos lá, mais uma vez então, ó. Resenha com o Alex continua. Você bate no sininho para ativar a notificação do canal. Dá o like. Gente, o like ajuda a gente demais, cara. Vocês não tem ideia como ajuda, porque tem um negócio chamado algoritmo que fica aí dissipando pra galera. Compartilha e, principalmente, se inscreve no canal, fechou? Tem pergunta pro Alex? Manda aqui, que a Broninha, é a nossa produção. Toda a galera do staff vai colocar na reta final da resenha, fechou? da Corinthians. Mas que vai Corinthians? Ele torce é pro Atlético é Paranaense, é cara. É pai. É Tomou um cara. gancho aí quase. Foi salvo <laughs> pelo gongo. <laughs> salvo pelo gongo. <laughs> Tchau, turma Tchau, valeu, valeu. O Alex me fala uma coisa. A gente tá falando do tite, tal. Todo clube que você passou, obviamente, que foi importante, indiscutível. Mas Sim. teve algum que foi assim, que você falou, pô, que legal tá aqui vestindo essa camisa. Ou não? Para você tudo igual, tudo mesma Caramba, coisa. Ó. Como, aí, aí que tá um detalhe, às vezes, Ulisses, a sua pergunta não vai nesse sentido, mas muitas acabam vindo do, do tipo assim, querendo que você tome partido. Quem que é melhor, não, não quem que nada, é maior não, ou não. Corinthians ou o Inter. Pô, não quer dizer que é maior o Corinthians ou Inter. Isso, momento não isso, é nada não disso tem, aí. Não tem nada a ver. É o que você viveu. Até porque. Até porque. É. Uma coisa na vida que eu acho que é importante mas é gratidão. É lógico. Então, se eu falar realmente lá do início, tudo igual, igual você falou foi importante. Eu fiquei nove anos no Inter. Eu sou do Paraná, sou corintiano de criança numa família palmeirense, né? E, e tive a oportunidade depois de jogar e o Corinthians me carimbou de falar, poxa vida, você não foi só campeão lá, aqui também acabou acontecendo. Então eu tenho sim realmente um, o carinho já de criança pelo Corinthians e naturalmente a importância do Inter, ela é. Ela é notória, pô. São claro, mais claro. de 300 jogos lá e nove anos vivendo, e, e que acabou me projetando. Como é que eu não vou falar do Guarani? Eu tenho não realmente um jeito. sentimento de, de, de. Eu tenho isso, cara. Eu nunca consegui, Uli, só pra você ter ideia. Eu, no final de 2003, eu poderia ter colocado o Guarani na justiça para vir pro Corinthians. Até. Falando com o Neto. Eu não consigo, vai, fazer isso. Igual até alguns atletas têm. Não tô falando aqui também demagogia. O cara Nossa. entra na justiça pós-carreira. O clube agiu contigo. Se ele ficou devendo pra você 10 dias de trabalho, cobra 10 dias de trabalho. Não vou cobrar hora extra, domingo, não, hora acho que, que eu fiquei fora. Entende? Então, isso comigo nunca teve problema, porque realmente eu fui muito feliz nos momentos que eu tive, nos clubes que eu tive, com as pessoas que eu estive. É isso aí. É né? uma marca grande. A torcida do Corinthians é bem diferente, né? É diferente. Mesmo? É diferente. Esse, tem esse lado. Tem esse lado que você jogar a favor é bem melhor do que jogar contra. É ah, <laughs> lógico. Bem melhor mesmo. né e... é, Os títulos que você teve, por exemplo, o Corinthians. Você chega, é campeão no Corinthians da Libertadores da América. E o Mundial, o que aconteceu? Então, nós ganhamos o Brasileirão, que não, não tinha ganho ainda. Isso. Vem pra Libertadores e Neto, que quando eu vim é aquele negócio, Pô, o Corinthians é gigante. Mas só que tem essa história para escrever que eu falo, caraca. Eu julgo o time do Corinthians, um exemplo, o time lá de 98, 99 do Corinthians, de repente o melhor da história do Corinthians. Uh -huh. Alguém pode discordar ou não, aquele time que não não, ganhou é Libertadores era ah, muito bom. Era muito. Invicto. Só isso. Impressionante. Não perdeu um jogo. Aí você vem poder fazer parte disso. Eu sou de uma geração, Ulisses, que ainda não, não se ganhava tanto dinheiro no futebol. Então, depois dos 27 anos, aos 27 eu fui para a Rússia e o euro ainda era 2,20. Eu não peguei o euro a 5. Uhum. Ganhava-se bem, um pouco melhor, mas já com 27 anos. Uhum. Quando eu venho para o Corinthians, eu tinha um baita de um contrato bom com o Corinthians. Só que daí vem uma proposta do Catar, eu falo, caramba, e eu lembro, é, pelo respeito, tudo e gratidão que eu. Tenho até hoje pelo Andrés. Eu chamei ele para conversar, para pegar uma ideia dele, o que, que ele achava. Antes ainda da semifinal, chegou essa proposta do Qatar. E eu conversei com ele, ele falou: Alex, tudo depende do que vai acontecer, nunca deixa de pensar na sua vida futura. Você ficar aqui é um prazer, se você sair campeão da Libertadores, a porta está aberta para você, como acabou acontecendo uhum. para o resto da vida. Tá bom, ficou aquele negócio na minha cabeça. Falei, eu não vou dar resposta agora antes do final da Libertadores. Como ganhou a Libertadores e era o melhor momento para estar aqui, nem eu, nem minha esposa, ninguém queria ir embora. Uhum. Só que eu falei, caramba, que hora que eu vou olhar para o dinheiro eu indo para 31 anos? Então, de certa forma, eu olhei pelo dinheiro e lá atrás eu já falei isso. E foi uma decisão, eu acho que errada minha, porque jogar um Mundial de Clubes ainda, também pelo Corinthians que na época a gente vendo que era um Chelsea não era ia demorar quanto tempo essa é o detalhe seis meses quatro meses, quatro meses. então não dava para segurar com certeza dava por isso que eu já dei entrevista agora recente até no dia do aniversário do clube falando que foi a decisão mais burra que eu tomei porque se eu fosse para o mundial um, um mercado como o árabe ele ainda ia me querer eu podia ir para lá depois do mundial tranquilo lógico só que eu fiquei pensando nessa merda do dinheiro essa é a verdade e depois lá eu pude ver que realmente não vale tudo por dinheiro, porque lá eles me trataram de uma maneira, depois dos primeiros seis meses meu ali comigo e minha família, que eu não desejo para ninguém, assim, sabe? Um, uma pobreza de, de situação, como me obrigando a sair de lá, é, não deixando eu entrar na minha casa com a minha família, me mandando para um lugar onde não tinha água, não tinha Mas talher, é isso? Eles fazem isso para te pressionar a sair. Só que é como se eles tivessem me oferecido algo e eu não tivesse aceitado, no sentido, eu vou ficar aqui sentado no meu contrato. E não foi isso. Eu ofereci coisas para eles e eles não quiseram. Só que quando eu chego lá, daí o Abidel, que era o tradutor, ele falou: Alex, os caras não querem que você vá para casa. Mas eu pensei assim, eu falei, Abidel, não tem problema, cara. Eu, eu tenho, graças a Deus, mercado. Eu junto as minhas coisas lá e, enquanto, né? E saio. Só que quando eu chego, ele me pega no aeroporto, ele me leva para um, um flat lá, com móveis velhos e tudo, falando: Não, você não pode entrar na sua casa. Nem para meu prédio eu pude ir. Mas por que isso, cara? Um negócio que, para explicar, é, um, é muito triste, entendeu? Porque não precisava disso. Você estava lá seis meses já? Isso já era no final da primeira temporada. Nos primeiros seis meses já queriam me trocar, porque é assim que eles fazem lá que eu aprendi, porque o mesmo empresário que me leva, Lá tinha três times que podia fazer grandes negócios. Só que você, cada time desse pode ter três estrangeiros. Então nós falamos de nove atletas só para 12 equipes. Uhum. Esses times, se eu ficar lá três anos, ele leva você três anos ou três anos, o empresário que me levou não ganha mais dinheiro de comissão. Então, mesmo que me levou, que te levou, vai ele te oferece tirar. outro, ele vai querer te tirar. A não ser que você esteja assim. Arrebentando. Eu nunca fui Ronaldo, nem Ronaldinho, nem Rivaldo. E não ia ser lá também. Uhum. Então chega nesse ponto que ele acaba acaba te forçando a saída. E eles fazem todo esse terrorismo. E você que rescindiu? Ou eles rescindiram e pagaram tudo? Hum, pagaram tudo nada. E o Inter acabou vindo e eu retornei para Inter. Falei para Inter, não paga nada. E na última hora ainda, eu nem abri mão. Eles ficaram me devendo 300 mil euros. É, que eu tenho certeza que eles falaram para o Sheik que me pagaram. Porque eu falei com o Sheik, eu falei, eu não recebi. Fica tranquilo que você vai receber. Só que no último minuto, se eu não assino, eu não me transfiro. Mas a situação que eu passei, eu falei, qualquer dinheiro do mundo não Esquece. vale a pena eu ficar aqui. Esquece. E aí eu fiz isso, eu acabei assinando, o Inter pagou um dinheiro para eles e eu fui embora. E que acabei coisa. perdendo o Mundial por isso. Olha só como é que é. É uma decisão que o Tite, isso eu tenho que ser justo de falar, ele sempre falou: vão atrás do prestígio que o dinheiro vem ao natural. Aí eu perdi esse grande momento. Pela questão do dinheiro, foi mais um grande ensinamento para mim como pessoa. E é bom compartilhar para que outros atletas. Aprendam, né? Também aprendam. Porque Você conquistar título, tem gente que fala que o título não compra um pão na padaria. Mas essa dignidade, essa história escrita, cara, não tem preço, bicho. Não tem mesmo. Não tem preço mesmo. É e, uma coisa e isso que vai te eternizar, vai falar quem você é, vai te diferenciar, de repente, dos atletas comuns. Pode até ter gente muito mais rica do que eu. Mas de repente não estão realizados. Uhum. Quantos títulos você tem na carreira? Acho que são 17. 17 títulos, né? 17, que, 17 ou 18? Acho que é. 17, 18. 17, é por, aí. é por aí. É título, hein, cara. Quantos anos você jogou? Profissional. Ah, se pegar profissional mesmo que eu você me. Começou em 2003? Foram 14 anos, né? Bastante tempo. Porque, né? porque se eu pegar. Eu... Meu profissional, que foi na quinta divisão, que foi meu primeiro contrato, carteira assinada, que foi no Primavera de outubro foi ainda nessa, nesse nível mais baixo. Quinta-feira, o Corinthians tem um jogo com o Fluminense. Eu transmiti o jogo no Maracanã, no primeiro jogo, 2 a 2 E vi um Corinthians com um poder de reação incrível, que fazia tempo que eu não via. Né? Ah, e até acompanhei de perto, raramente eu faço isso. Fui ver a, a coletiva do técnico corintiano. Ele explicou bem lá o ponto de vista dele, o poder de reação do time do Corinthians. Como é que é esse jogo? você uh, Os jogadores falam com você? Claro que falam. Né? Não, a gente conversa. Assim, vocês batem o papo e tal? Estou ali o tempo todo. Porque o, o Fluminense tem um jogador que está todo demais, que é o Ganso. Eu fico muito feliz também. Eu também fico, porque para ver o Ganso jogar é um presente para o ele tá pro futebol do é, jogador, é. igual você falou do Renato. gente O Renato é demais Como que também? você pode falar que, de repente, o Renato Ganso não tem condição de jogar um futebol moderno? Lógico que tem. Aí que está o detalhe. Isso é coisa de ignorante. Então, e quem que faz o, o, o bom futebol? É o atleta. É o, atleta. É o jogador bom. É o atleta. jogador bom faz jogo bom. Inteligente. Então você pode realmente, isso que é o legal também do Diniz, que ele, ele tem uma visão muito clara do bom futebol. E ele é. exerce isso. Ele não tem medo nenhum de fazer isso, só que ele arruma uma maneira. Por isso que o Ganso está jogando tanto. Óbvio que o Ganso eu tenho certeza que pagou um preço, porque ele tá bem fisicamente. Que tá. Rápido ele nunca seria. Nem, não Mesma é. coisa do Danilão. É. O Danilão não, não era demais. lento e coisa. Hoje ele jogava ele, demais. Hoje ele está ali na final do Brasileirão, está como treinador. E é muito legal poder ver isso. E a gente conversa muito. Cara, no nosso time ele jogou de extrema. É verdade. Era eu por dentro e ele e de extrema. De extrema. Com a inteligência dele. Muito bem. Sem grande. ser veloz, sem nada. Então, é muito gostoso você ver bons jogadores em campo. Aquela primeira bola na, na cobrança de lateral, de cabeça no escanteio, matava qualquer defesa. Aí que, que coisa bem ensaiada, né? É, e outra coisa, pega aquele aquele escorpião, escorpião que ele é, dá o passe é, de escorpião é um coisa se é um outro jogador é. com menos qualidade inteligência dele mesmo sendo rápido o que quer é fazer ali? então tem jogador certo para lugar certo jogador errado pega a bola no lugar certo vai dar merda você está terminando o curso da cbf Tô terminando a, a, a licença a e vou para pro a pro é a pro daí é aquela que provavelmente vai acabar sendo aceita hoje para se trabalhar até no mundo árabe eles exigem a pro e ela é uma pós-graduação do coisa, porque a B é para base, tempo? base, a, a profissional, profissional já que é exigido até pelas federações. Uhum. E a prova você está realmente indo para um outro coisa. Mas o estudo ele não para, né, cara? O Aprendizado ele é o tempo todo numa troca de ideia. O que mais marcou na tua vida no campo de jogo? O que mais marcou na minha vida é o poder que o futebol e o esporte ele tem de te formar e de te transformar. Ele transformar vidas, entende? E às vezes ele não é visto dessa maneira. É óbvio que tem muitos que não não agarra isso com unhas e dentes, como muitos falam nas entrevistas, uhum. por causa de uma, às vezes, uma criação não tão boa, uma cabeça não tão boa, e o futebol te ajuda a deslumbrar com isso. Porém, o futebol tem um poder de transformação que eu não, não vejo outro caminho que o esporte, especificamente do futebol, ele pode acabar fazendo. É, talvez eu tenha respondido isso, mas qual foi a maior tristeza tua? Cara, tristeza no futebol. Eu, eu carrego o descenso com o Inter em 2016. Uhum. Vivi um processo no clube ruim ah. e acabar a carreira dessa maneira. A administração é o seguinte: eu falo isso muito no futebol. A administração ah, não influ, influencia totalmente dentro do campo de jogo. Totalmente. Totalmente. Dentro do campo de jogo. Eu falo muito é, do Andrés, eu uso o Andrés é, como. É, um, um diretor que é amigo do jogador, né? O Andrés tem isso, né? O cara joga para ele, né? Ele é tem uma um, coisa ele impressionante. Tem uma facilidade de te entender. É. E de te, e te atendendo, na verdade, você fica, entre aspas, devendo para é. ele algo que é justo. Então é muito fácil dele te entender e te realmente colocar no lugar. Quando você tem um dirigente que nem a Leila Pereira, que pode ter poder financeiro, mas é inteligente. Conversa, sabe? ouvir o treinador, sabe? ouvir o jogador... É, como o Gagliotti era, né? na dele muita gente, ah, mas quem é o Gagliotti? É o Galiote o trabalho que fez, né? inteligente, cara inteligente, sabe trabalhar isso aí. Há muito tempo, eu acho que do São Paulo o último que eu vi foi o Juvenal, falecido, saudoso sim, Juvenal, sim. que era impressionante o Andrés, ia ter curso Nenhum com Nenhum clube futebol. vence sem um grande líder desse jeito, que é de cima para baixo. É Pode pegar aí. historicamente. Não tem como, não tem como. Não tem como. Não tem como. Não tem como. É, maior alegria, assim, alegria que você falou, cara, que coisa linda, que marca, e marca até hoje você Velho, que você fala. Em... Tu, todos esses clubes que eu passei, naturalmente, uma alegria, alegria de vestir a camisa da seleção brasileira, que o Dunga me proporcionou isso, mas diante do. Você dos, foi quatro vezes? Foi quatro vezes, é, três amistosos e quatro eliminatórias. Vivi a expectativa, de repente, ir pra uma Copa do Mundo, que para mim já era coisa gigante. É, porque eu acho que seleção brasileira de futebol é como se fosse exército. Meu. Você tem que estar tá pronto. Não adianta o cara falar assim, ah, eu quero ou não quero. Ah, o treinador... Não. Você tem que estar tá tá pronto. Tem para servir, né? Se ele te chamar para você ir para guerra defender seu país, o que, que você é, vai fazer? Lógico. Então, a alegria realmente de estar lá, eu acho que é o, é o que todos os clubes, as vitórias, as coisas trazem. Quem consegue chegar ali é algo muito especial. O pior jogador que você pegou para te marcar, por exemplo? Que você falava, que mala, véio, é butinada, é não sei o que... Teve ah, algum? Você eu... lembra ou não? Eu sabe peguei... aquele cara chato que você fala, meu, de novo esse cara? Eu peguei um jogador danado, cara. O tal do Pierrezinho era chato, cara. Volando do Palmeiras? Porque assim, eu tinha um negócio que eu tentava ainda conversar com os caras, tentar distrair ah. um pouco, ele nunca ia nessa, bicho. E tinha que correr para sair dele. E se qualquer coisa passava, o chicote estralava, sabe? Mas. Puxa vida, cara. Joguei Champions League também contra o Mickel. Eu... O é um negão difícil, cara, de jogar, bicho. É uma força, um entendimento. Que às vezes você tá lá e vendo de longe, você fala assim, pô, parece que os caras jogam no ritmo assim, ah, parece que dá espaço. Velho, é muito difícil, cara. Um Gilberto Silva na seleção treinando contra e depois jogando contra ele no final de carreira dele. Os caras têm uma sensibilidade para coisa que você, se você não pensar para jogar, mapear o cara e falar assim, poxa vida, aqui eu vou enganar ele aqui. Aqui ele me dá brecha. Você não vai conseguir fazer, você não vai conseguir se desenvolver. Mais ou menos, eu acho que por aí. Pô, peguei Josué e aquela dupla Nossa, que na... foi na época. Meu Deus do céu, mineiro, José é mineiro. Josué Mineiro. Mineiro, que o que você tinha que fazer para poder escapar dele? E, ao mesmo tempo, ele fazia você correr atrás dele, cara? Era impressionante. A força física do Mineiro era um negócio louco. É, a gente teve a oportunidade de ver e eu ainda peguei um final daquela de uma boa galera ali dos do, da década de 90. Virando... Mas o maior meia que você jogou foi o Danilo, né? Não foi? Que você jogou assim, joguei ou e... não, do teu lado, ao junto... O Danilão. Porque o Danilo ah, era uma coisa impressionante, cara. É uma facilidade jogar junto, cara. Joguei com ele, joguei com o Dalessandro. O ah, Dalessandro também jogou demais. Se falar como meia, é. realmente esses caras. Joguei com o D10, D10 pouco, D10 mas pouco. o Douglas também é uma... um entendimento assim. Mas com o Dalessandro. Cara, que esses jogadores desse nível. Ele facilita muito, bicho. É, muito. é gostoso de jogar, é gostoso de fazer o jogo, porque se você tiver que ir lá no ponto futuro, porque um negócio que existe que os cara fala assim: pô, você é rápido ou você é lento. Mas a, ninguém corre, corre igual a bola que é o problema. E ninguém corre igual a bola. Eu posso estar tá lá a 30 metros você tem um cara bom. Eu só vai... vou lá a 30 metros e ele pode meter a bola lá. Não é lógico. Então eu esses caras aí, o Fernandão era um cara assim do inteligente, né? Na maneira de ocupar espaço, de entender o jogo e você poder aproveitar. Você teve dentro de campo, está fora de campo. Qual o futuro do futebol brasileiro? Como é que você está vendo? O futuro isso? do futebol brasileiro, a gente sempre quer ver de uma maneira otimista, vai depender de, é, de quais profissionais e pessoas esse futebol brasileiro vai admitir, de que maneira eles vão absorver esses caras. Porque tem muita gente que é vinda pelo cunho, pela amizade, pela parceria. E com cargos importantes. E cargos importantes, às vezes, pode ser que ele fale nisso. Então, depende muito disso. Então, eu acredito que é. Que você... Porque o mais importante, tudo isso que eu estou vendo até nos estudos, ou Ulisses, e até acredito que é, em outras carreiras também ela acaba indo, o mais importante é a comunicação. Como que eu me comunico com esse atleta? Com esse dirigente? Como que eu posso convencer? Como que eu posso entrar no seu mundo para te convencer? Não fazer o qualquer coisa, não te convencer de que aquilo é melhor é para você fazer, de que você pagar o preço de treinar, de suar, de se dedicar, ele vai dar um resultado. Que é ali que na o que o Tite faz bem feito. O Tite faz isso muito bem feito. Então tem maneiras de fazer. Então eu acho que o principal acaba sendo isso. Se, a gente, se o futebol absorver, pode ser que o cara estude em Harvard e o outro não fez curso nenhum. O de Harvard às vezes não vai ter o conteúdo que esse cara o poder que ele tem dentro de, do campo de jogo, dentro do campo de jogo, dentro do convívio do dia a dia. Qual o maior jogador que você viu jogar na vida? Nossa senhora. Você jogou contra? Ou a favor? Ah, que eu junto. pude jogar contra o Ronaldinho Gaúcho. Demais, né? É um negócio absurdo. Não, cara. Nós tava ali fora conversando, né? Parar de jogar com 26 anos foi. Cara, se abdicar, né? É, se abdicar. Ele não quis mais. Foi, assim. Foi uma tristeza pro futebol mundial. Cara, depois daquele. Até do Mundial que a gente jogou contra o Barcelona, que era ele, Deco e Niesta no meio de campo. É. É, lá em 2006, que lá ele era o melhor do mundo, assim. Disparado. disparado. E se ele quisesse seguir pagando o mesmo preço, hum, ele seria realmente coisa. Porém, ele não deixa de ser um dos melhores da história, porque de repente não. ele jogou 4, 5 anos nesse nível todo, e o Messi o Cristiano Ronaldo fizeram 10, 11 anos. Uhum. Pelo contrário, eu acho que os dois não chegam nos pés dele. Não chega e jogar contra ele nesse melhor nível. E depois eu peguei ele no Atlético. Tive a oportunidade ainda, falo pro meu filho, meus dois filhos, Lucas e o, o Theo, de 11 anos, que gosta de futebol. Eu tomei umas duas ou três canetas dele ainda. Pra poder falar e colocar no currículo. Mas ele. Não, ele realmente é algo. O que ele faz com a bola, você vendo de longe ou perto. Ele junta um, um coisa de genialidade assim impressionante. O Flamengo é imbatível? Imbatível não imbatível não, porém você tem que ter um time muito bom também para jogar contra, porque eles têm muita qualidade individual e que se eles estiverem inspirados e você não conseguir pegar essa inspiração porque num jogo de futebol de 95 minutos, você não vai conseguir marcar os caras que são tão bons, tão inspirados 90 minutos esse tempo todo. Eles vão conseguir criar algo, eles vão ter algo. Porém, é sempre possível. Você tem que criar uma maneira de, de, de se impor para que eles se frustrem. Só que ao mesmo tempo você tem que ter qualidade para ir lá e sangrar, porque lá atrás e tem gente boa também te esperando quando você está com a bola. E não é fácil jogar contra time bom, que tem tanta gente boa espalhada, com tantas boas decisões para se tomar, com tanto talento para passar a bola, para dominar e para finalizar, como o Flamengo tem. É isso aí. Alex, obrigado por você ter vindo aqui. Foi um Eu prazer agradeço. muito grande. Histórias boas e demais. Muito bom. Desculpa é, falar papo. demais. Não, falou bem, falou bem. Bom que você quer é terapêutico. Logo, é, e logo, logo eu quero ver você treinador. Cara, eu, eu também quero Daqui ver, cara. Tem e não anos, tenho pressa. Não? não sei, porque eu fazer o curso, eu acho que a gente. Não sou contra aqueles um que começam já assumindo algo, até em clubes menores. Mas eu hoje, podendo ter essa oportunidade de estar tá começando num clube como o Corinthians, cara, é, poder realmente escrever uma, uma, uma história a partir de uma formação, que pra mim é uma faculdade. Pelo menos eu colocava quatro ou cinco anos de cursos e prática. Lógico. E lógico que se eu estou no Corinthians hoje, eu trabalho com, com dos bons profissionais, dos melhores que tem no mercado. Lógico. Concorda? Lógico. Então é, é, eu até faço um pouco da analogia de um cara que estuda medicina, uhum. fazer um, ter, um tempo de residência no hospital mais, mais ou, ou menos para ruim, ou fazer num hospital top que tem os melhores profissionais. Então você naturalmente vai aprender mais. Você uhum. no jornalismo, em qualquer uhum. área. Então é assim que eu quero aproveitar, sem pressa, para que a hora que você vem assumir, você tenha realmente uma, uma clareza um pouco maior. Muito obrigado. Obrigado mesmo, ficar com Deus. Obrigado, Deus. sorte. Todo Estamos mundo. torcendo por você aí, velho. Eu sigo torcendo por vocês. Eu encontrar por aí de também. novo. Um monte de vezes aí. Se né? Deus quiser. Futebol não pode tirar. Corinthians, passa do Fluminense para encerrar. Tem vai. que passar. Nós temos que, de alguma maneira, <laughs> arrumar um jeito de passar por esse grande Fluminense do Diniz. É verdade. Um abração. Valeu, gente. Obrigado por estar acompanhando aqui o Ulisses Esquece. Valeu. Gente. Valeu, Alex. Valeu.